6:10 na Bahia, 6:10 em toda a região metropolitana de Salvador, para o amigo conectado, chegando agora a nossa audiência através da Rádio Sucesso 93.1 e também a informação precisa do tamanho da verdade. A você, querido ouvinte, internauta, através da internet. A partir de agora, o amigo poderá acompanhar nossa programação através do portal bahianoar.com. Também através, meu querido e minha querida ouvinte, do portal metropolitanaovivo.com. O amigo também poderá nos acompanhar através da rádio e TV Metropolitana, através da internet e nas redes sociais do Grupo Bahia no Ar de Comunicação. A informação precisa do tamanho da verdade. Programa Bahia no Ar. Jornalismo, verdade, credibilidade. Jornalismo de verdade com credibilidade. Olha, meus amigos, Correios encerraram o ano de 2023 com um prejuízo de 597 milhões de reais, segundo o relatório que foi divulgado na madrugada desta quinta-feira. O resultado apresenta uma melhora nas contas da estatal na comparação com 2022, quando o prejuízo foi de 768 milhões de reais. Ainda de acordo com o balanço, a receita total dos Correios em 2023 foi de 21,6 bilhões de reais, o que representa uma redução de 1,83% na comparação com 2022. A estatal informou que as receitas no segmento internacional cresceram 23,2%, ajudando a equilibrar as contas e amortecendo a queda de cerca de 5%, meu querido ouvinte, nas receitas com a entrega de encomendas e mensagens. Entre os fatores que contribuíram para os resultados positivos no segmento internacional estão o crescimento do e-commerce estrangeiro no Brasil e a melhor eficiência nas entregas. Também é um dos pontos que tem contribuído positivamente. Ao todo, a estatal investiu 775 milhões de reais em 2023, uma redução de 0,4% na comparação com o ano anterior. Entre os destaques está a renovação da frota, com aquisição de mais de 3 mil veículos, 1,7 mil bicicletas com baú e outras 307 bicicletas elétricas para contribuir com o melhor desenvolvimento dos colaboradores. Às 6:13 na Bahia, 6:13, e ex-chefe da Polícia Civil do Rio de Janeiro tentou, meu amigo e minha amiga, atribuir assassinato de Marielle a rival dos irmãos Brazão. Quem disse isso foi a Polícia Federal, hein? As investigações da Polícia Federal sobre o caso do assassinato de Marielle Franco e Anderson Gomes, que aconteceu em 2018, mostram que um inquérito de 2015 pela Divisão de Homicídios da Polícia Civil do Estado do Rio de Janeiro teria sido utilizado para forçar uma confissão falsa sobre a autoria das mortes lá no Rio de Janeiro. A Polícia Federal descobriu e agora já se sabe que o principal chefe da Polícia Civil, à época, tentou atribuir, meu amigo e minha amiga, a autoria dos assassinatos aos rivais, politicamente falando, dos irmãos Brazão. O deputado Chiquinho Brazão também é um deles. Rivaldo Barbosa tentou fazer com que miliciano assumisse a autoria do crime a mando do ex-vereador Marcelo Siciliano. E depois do susto com o aumento nas tarifas do transporte na região metropolitana de Salvador, que pegou os usuários de surpresa e sem aviso e surpreendendo os usuários, as tarifas no dia de ontem para o chamado Anel 1 do sistema de transporte por ônibus da região metropolitana de Salvador, que compreende as cidades de Lauro de Freitas e Simão Filho, subiu de R$ 4,80 para R$ 5,20 no dia de ontem. O amigo acompanhou ao vivo em tempo real aqui no Bahia no Ar desta última quarta-feira. A mudança no preço da passagem não foi anunciada em momento algum, o que surpreendeu os passageiros que utilizaram o transporte no dia de ontem e também surpreende a muitas pessoas que estão utilizando o serviço no dia de hoje pela primeira vez após o ajuste ou o aumento nas tarifas. A nossa equipe, inclusive,
conversou com usuários do sistema e em algumas linhas foram ainda notificados já no final da tarde da última terça-feira por parte dos cobradores para aquelas linhas que ainda tem cobradores na região metropolitana. O aumento acontece quase cerca de duas semanas após a paralisação dos rodoviários do sistema, que aconteceu no último dia 13 de março. E depois do aumento das tarifas do transporte público por ônibus, agora é a vez da tarifa ou tarifas das lanchas da travessia Salvador-Magrande, que terão aumento, hein? A previsão é que ocorra a partir do dia 1º de abril do ano 2024, ou seja, a partir da próxima segunda-feira. A Agência Estadual de Regulação de Serviços Públicos de Energia, Transportes e Comunicações da Bahia, GERBA, anunciou no dia de ontem o aumento das tarifas das lanchinhas que fazem a travessia Salvador-Magrande. O novo valor passa a valer a partir do dia 1º de abril. Segundo informações da própria GERBA, a tarifa terá um aumento de 14,89%. A partir de agora, o valor a ser praticado na passagem será de R$ 7,60 de segunda a sábado, enquanto aos domingos e feriados o custo será de R$ 11,60. O acréscimo arredondado para 10 centavos representa um alto ajuste em relação ao último praticado. O último aumento ocorreu em dezembro de 2022, portanto, a partir de segunda-feira, novo preço, novas tarifas para quem precisa usar o sistema na travessia Salvador Grande. Depois disso, deverá também ser reajustado as tarifas dos pedágios na região metropolitana de Salvador. Só aumentando a tarifa e diminuindo, como sempre, a qualidade dos serviços, mas isso não é novidade para absolutamente ninguém. 6h17 na Bahia, 6h17. Hora de circular na região metropolitana de Salvador. Os repórteres mais atentos, meu amigo e minha amiga, mais atentos da região metropolitana de Salvador, para atualizar a Bahia, atualizar sobre tudo o que acontece na região metropolitana, tudo o que acontece, meu amigo e minha amiga, na cidade de Simões Filho, na cidade, das cidades que compreendem a Grande Salvador. Os repórteres Alfredo Silva e Henrique Nassan trazendo a informação precisa do tamanho da verdade. Eu vou a Simões Filho com o repórter Alfredo Silva já na ponta da linha, atualizando a informação, atualizando a notícia. Alfredo Silva, excelente manhã de quinta-feira aqui em Camaçari, tranquilo, viu, Alfredão? Movimentação no trânsito, movimentação também no velho conhecido Buzu. Boa parte da região metropolitana já decretou ponto facultativo, com isso reduz, portanto, a movimentação nas regiões de centros administrativos, as chamadas Praça dos Três Poderes, também a movimentação no transporte público e aí em Simões Filho. Qual é a movimentação de momento? Qual é o cenário? Chove, faz sol? Como é que está a movimentação na cidade nesta quinta-feira, Santa Valfredo Silva? Programa Bahia no Ar. Jornalismo, verdade, credibilidade. Reconectando com a máquina da informação, com o repórter Valfredo Silva, reconectando com a nossa unidade móvel, a informação precisa do tamanho da verdade para o amigo ligado e conectado com o Bahia no Ar desta, meu amigo e minha amiga, desta quinta-feira, véspera de feriado e também final de semana prolongado. Olha, meus amigos, três suspeitos trocaram tiros e morreram no interior, hein? Um confronto entre policiais militares e suspeito de integrar um grupo criminoso armado terminou com três suspeitos mortos em Porto Seguro, no extremo sul da Bahia, no dia de ontem. A situação aconteceu nas primeiras horas da manhã e, segundo a PM, por volta das 5h20 da madruga, policiais militares receberam denúncias anônimas sobre homens armados que estariam no bairro Vila Valdete. Ao todo, 10 homens e 3 viaturas foram deslocados até o local. As equipes foram recebidas a tiros e houve o confronto na região. Apesar de serem socorridos, os suspeitos não resistiram e evoluíram para óbito.
A polícia informou que foram encontradas armas de fogo, drogas com os suspeitos após a operação. E ainda hoje a informação precisa do tamanho da verdade, um homem assassinado aqui na cidade de Camaçari. Mais duas motocicletas que foram levadas pela bandidagem e também informação do aumento no pedágio a partir da próxima segunda-feira na BA-099, a nossa querida Estrada do Coco. Já já todos os detalhes para o amigo ligado e conectado com Bahia no Ar desta, meu amigo e minha amiga, desta quinta-feira. Agora sim, unidade móvel restabelecido, contato, sinal verde chamando, satélite alinhado, link estabelecido, repórter bem informado, o general da informação, com todos os detalhes sobre tudo o que aconteceu na cidade industrial, as primeiras informações e os destaques do plantão policial, a movimentação agora e ao vivo na cidade de Camaçari, o susto no aumento da tarifa e todos os detalhes sobre tudo o que acontece em Simões Filho. Excelente quinta-feira para você, Valfredo Silva. Programa Bahia no Ar. Jornalismo, verdade, credibilidade. Muito bom dia, muito bom dia. Um dia muito feliz, tudo bom para você, meu amigo Alex Freitas. Quinta-feira, e hoje quinta-feira santa. Para você que acompanha a nossa programação, também um excelente dia. Seja aquela quinta-feira paz, bastante produtiva e abençoada. É isso, amigo Alex Freitas. Não, não caiu não. Estamos firmes e fortes. Estamos firmes e fortes com a nossa, nossa unidade móvel girando pela cidade de Simões Filho e sempre em busca da notícia. Pois é, quinta-feira, hoje quinta-feira santa, né? Aqui na cidade de Simões Filho, o tempo amanheceu nublado. Nesse momento, com chuvas em algumas localidades, não chove com aquela intensidade, ou seja, não está chovendo muito forte, né? Mas chove sim em algumas localidades, tempo fechado, céu com nuvens, e o céu ainda é o céu com nuvens, e o sol ainda não aparece aqui da nossa região. Então, na verdade, hoje, com certeza, vamos ter uma quinta-feira com pancada de chuva, né? É aquela situação onde chove numa localidade, não chove na outra. Talvez não tenhamos chuvas com muita intensidade, mas com certeza será um dia chuvoso aqui na cidade de Simões Filho. Pois é, e a cidade por enquanto vazia, viu? Tem muito movimento, inclusive alguns passageiros ali, naquele ponto, aqui na Praça da Bíblia, nós estamos nesse momento, já esperando o transporte coletivo para outras localidades. Ali quem espera naquele ponto vai para Candeias, para Madre de Deus, São Francisco Conde. Do lado de cá, aqui, essa parte, onde vai para a capital amanhã também. Indica que houve aquela situação, né, meu amigo Alex Freitas? Hoje não é feriado, né? Hoje é dia útil de trabalho, mas como estão aí na véspera de um feriado, os empresários começam a reduzir o número de ônibus que circula pela região. Então aí o povo tem que pagar por isso, né? Então, na verdade, eles estão hoje com aquele esquema operacional como se fosse um dia de sábado, né? Que é de segunda a sexta-feira, eles fazem um planejamento. Sábado diminui a frota, domingo fica na base da aventura, né? Você vai para o ponto, será um transporte e aventurar esse veículo vai passar ou não. Então hoje está desse jeito, viu? Algumas pessoas ali aguardando o transporte coletivo que vai para a região de Candeias, Madre de Deus, São Francisco do Conde, mas por incrível que pareça, acho que até agora é só o Davan esqueceu que hoje é dia útil. Muita gente trabalha nesta quinta-feira santa. Já do lado de cá, também tem alguns passageiros ali, viu? Com certeza, a Estância Metropolitana já reduziu também a frota desta quinta-feira, santa. Então, quem vai para a região do subúrbio ferroviário de Salvador, quem vai ali para Paripe, Piripiri, Plataforma, Praia Grande, Escalha, Lobato, meu Deus do céu, viu? Vai ter que esperar um pouquinho. Aquelas vans que circulam, né? Aquelas vans que fazem o transporte alternativo, saem daqui do terminal rodoviário de Timocílio e vão ali para... Só vão até a região, o bairro de Plataforma, só vai exatamente até a Plataforma. Então quem vai ali para o Boiadeiro, São Sebastião, vai para Lobato, Santa Luzia do Lobato, aí, meu amigo, tem que esperar um pouquinho mais. Essa situação que a gente observa hoje, nesse momento, nas primeiras horas dessa manhã. Já na BR-324, a principal rodovia que corta aqui o município de Simões Filho, movimento intenso, viu? Já alguns pontos congestionados, muita gente deixando a Grande Salvador, passando aqui pela cidade de Simões Filho, já era esperado esse movimento. Imagine que agora estamos ainda
exatamente às 6 horas e 25 minutos, e já há esse movimento. Imagine mais tarde, né? Quando chegar o período da tarde, com certeza, esse trecho aqui da BR-364 vai ficar totalmente congestionado. Rapaz, que fluxo de veículo, viu? Passando nesse momento ali, subi ali o viaduto do Cia, observando quem vinha da capital baiana, que apontava lá naquela localidade onde fica o bairro de Águas Claras, passando ali pelo entroncamento de Valéria, de Palestina, de Santo Antônio Rio das Pedras, ali naquela churrascaria que tem as margens da rodovia BR-324, até chegar no viaduto do Cia, já está uma lentidão, viu? Você anda um pouquinho e para, anda um pouquinho e para. Está desse jeito o trânsito nesse momento na rodovia BR-324. Então, quem preferiu sair mais cedo, já está encontrando aí esse transtorno. Quem for sair mais tarde, se prepare, viu? Se prepare porque o trânsito aqui vai ficar totalmente congestionado. É o que prevê exatamente quem viaja em todo o período de férias. E a Polícia Rodoviária Federal, desde ontem, iniciou a Operação Semana Santa. É uma operação que tem como objetivo dar uma certa tranquilidade a quem pretende utilizar a rodovia BR-324. Então, desde ontem, nós já estamos passando essas informações para você que vai viajar, que vai utilizar esta rodovia, para que saia com a sua documentação em dia, viu? Documentação pessoal, documentação do seu veículo. Quem sabe, né, rapaz? Aquela revisãozinha antes da viagem faz muito bem. Isso para evitar qualquer tipo de situação nessas operações realizadas pela Polícia Rodoviária Federal. Consequentemente, a Polícia Militar Rodoviária, que é a Polícia Rodoviária Estadual, já deve também ter iniciado a operação nas rodovias estaduais. Então aí, e outra, a Polícia Civil está aí com a operação para coibir o chamado transporte pirata, né? Aquele transporte clandestino que atua no dia a dia e que atua com muito mais intensidade nesse período de festa. Você chega ali no terminal rodoviário de Simões Filho, tá ali, parece ter uma afronta, viu? Quem vai para Feira de Santana, quem vai para Serrinha, Cachoeira, São Félix, ali o pessoal é da base do grito, viu? E aí, lota ali mesmo, pega a BR-324 e vai embora. Então, todo cuidado é pouco, viu? Você que vai viajar, tem que ver aí como pegar esse transporte chamado pirata, o clandestino, que tem uma fiscalização intensa, viu? Com a Polícia Civil, a Polícia Militar e a Polícia Rodoviária Estadual. O pessoal está pegando pesado na fiscalização para tentar coibir esse transporte chamado clandestino, ou seja, transporte pirata, né? Na verdade, virou um negócio assim, já virou mania, né, meu amigo Alexandre? Já virou uma tradição. O cara chega ali, bota tem um veículo parado, bota para fazer transporte de passageiro. Aí, passageiro, muitas vezes, com pressa de chegar no seu local, integrado no seu destino final, aí o que acontece? Termina utilizando um desses veículos, lá na frente, para numa blitz, aí como é que fica? Porque o ônibus que faz o percurso, ele só para exatamente nos pontos indicados. Fora dos pontos, os ônibus não param. Aí, meu irmão, é complicado. Pois é, então aí todo período de festa é isso, né? Vem aí agora, depois da Semana Santa, São João. É um outro período onde também a rodovia BR-324, ela fica sempre movimentada com as pessoas que vão passar o período de festa no interior do estado. Pois é, são exatamente 6 horas e 28 minutos. Já as informações dos bastidores da política, o que aconteceu nas últimas 24 horas na área policial. Estamos ainda fazendo levantamento dos fatos que aconteceram durante a noite. E nas últimas 24 horas você fica sabendo já no balanço policial. Daqui a pouquinho estaremos atualizando você que acompanha o programa Bahia no Ar nesta manhã de quinta-feira. Esse movimento, nesse momento, estamos aqui na Praça da Bandeira, meu amigo, que movimento fraco, viu? Não tem, assim, aquele movimento de pessoas que transitam de um lado para o outro, até aquelas pessoas que fazem atividade física nesse horário, hoje, em número bem reduzido, ali na Praça Ernesto Simões Filho, não sei, naquela região da Vila Elmo Cerejo de Farias, que hoje mudei o meu roteiro, acabei não passando pela Vila Elmo Cerejo de Farias, onde muita gente pratica atividade física nesse horário, principalmente ali ao lado da Secretaria dos Esportes e das Esportes, do CIA 2, que fica naquela região onde tem a quadra poliesportiva e tem uma academia já adaptada para as pessoas que fazem atividade física neste período, pela manhã principalmente. Mas hoje está assim, a cidade, pouco movimento, poucos veículos rodando, os ônibus passando em doses homeopáticas e aquelas pessoas que vão trabalhar encontrando uma certa dificuldade para chegar em Camaçari, Candeias, Lauro de Freitas, em outras cidades da região metropolitana de Salvador. Mas esse é o dia a dia, né, meu amigo Alex? Imagina que os caras aumentaram a tarifa ontem
e hoje já estão reduzindo o número de ônibus. Quer dizer, o passageiro sempre paga mais caro e não tem o transporte da maneira que ele merece, né? Ou como deveria ter, né? O pessoal vem de lá para cá, coloca a tarifa de R$4,80 para R$5,20, por aí vai, né? Aí vai de qualquer jeito, o passageiro precisa viajar, precisa trabalhar, não tem outro jeito. Imagina que eu estou desde cedo rodando aqui pela cidade, não vi ainda passando um veículo da empresa Avança, não sei o que está acontecendo, mas já vamos ali passar no terminal rodoviário, saber do pessoal do operacional dessa empresa, o que está acontecendo, se foi reduzido o número de ônibus, se modificaram os horários, certo que os passageiros estão ali aguardando que, pelo amor de Deus, apareça um ônibus da empresa Avança para seguir até a cidade de Candeias, Camaçari, também para a cidade de Lauro de Freitas. Pois é, bom dia para a Dona Angélica, chegando aí para o Centro Social lá do meu amigo Passos. Hoje tem café da Dona Angélica, ah não, amanhã que é sábado, tem aquele café tradicional da Dona Angélica, onde fica o meu amigo Dengue, comandando aí o pessoal que faz o transporte ligeirinho para a cidade, para o município de, para o distrito de Góis Calmon, também em Simões Filho 1, toda essa galera faz o transporte ligeirinho, fica ali ao lado do meu amigo Passos, tomando aquele cafezinho sempre pela manhã. Meu amigo André, está aí no Alto do Otizeiro, filho de Pedro, né, meu amigo André? Está no Alto do Otizeiro, no bairro de Góis Calmon, acompanhando a gente. Por onde anda meu amigo Nadinho? Meu amigo Nadinho anda meio desaparecido aqui da região central. São as atividades, né, meu amigo Nadinho? É um cara que está sempre cuidando das suas atividades, dos seus veículos lá na sua garagem, no distrito de Góis Calmon. É isso, meu amigo Nadinho. Fico muito feliz para você. Uma excelente quinta-feira, uma boa Páscoa para você e para toda a sua família. Bom dia para meu querido Ribeiro. De folga hoje? Não, está na batalha. Meu Ribeiro está seguindo agora para a cidade de Camaçari, passando aí na BA-093. Qualquer situação, deixe seu amigo bem informado aqui para a gente possa informar nosso público ouvinte, viu, meu Ribeiro? Como é que está a praça de pedágio? Será que está faltando troco? É uma coisa já rotineira, viu? Falta troco na praça de pedágio, principalmente essa aí do bairro de Palmares. Nunca vi, mas faltar moeda para passar o troco, como nessa praça de pedágio de Palmares. De Palmares e também essa outra praça de pedágio que fica aqui depois da Ceasa, na rodovia Cia Aeroporto, a BA-526. A galera parece que não tem um esquema operacional, aí quando chega na hora, forma aquela enorme fila, né? Até que apareça o troco e a viagem seguir normalmente, fica aquela fila. E os malacos, mas nessa região aqui da BA-528, 526, no caso, a Cia Aeroporto, já aconteceram vários assaltos exatamente por causa dessa situação. Falta de troco. Aí o pessoal fica esperando ali, aquela fila de 11 malacos vai lá pra cá e termina assaltando as pessoas que estão na fila, esperando exatamente a passagem pela praça de pedágio. Pois é, daqui a pouquinho de volta, qualquer ponto da cidade, falando com você, amigo ouvinte, estamos aqui trabalhando por você, pra você. E você tem alguma bronca? Como é que está a sua rua? Como é que está o seu bairro? Só entrar em contato com a equipe do Bahia no Ar e a gente vai até a sua comunidade para dar bem de voz ao povo. O Grupo Bahia no Ar de Comunicação é o único que tem microfone aberto, como sempre, dando vez e voz ao povo. Daqui a pouquinho chega o destemido da Bahia no comando da nossa programação, uma voz livre em defesa do povo. Roque Santos, a maior audiência da Bahia. Por enquanto, seguindo meu amigo Alex Freitas. Valeu, Valfredo Silva! Daqui a pouquinho retorna atualizando plantão policial, trazendo mais informações, atualizando de verdade o nosso público ouvinte em toda a região metropolitana de Salvador. Agora aguardar o contato da nossa unidade móvel número 2 com o nosso estúdio digital, com o repórter Henrique Nassan, atualizando a informação precisa do tamanho da verdade. Olha, meus amigos, com relação à previsão do tempo para esta quinta-feira, segundo a Central Nacional de Meteorologia, poderá seguir chovendo, principalmente no período da tarde desta quinta-feira na capital baiana, hein? Nesse momento, o tempo nublado em boa parte da nossa querida cidade do Salvador, alerta segue amarelo para chuvas intensas no dia de hoje. Segundo ainda a Central Nacional de Meteorologia, a máxima no dia de hoje deverá alcançar nada mais, nada menos do que 29 graus. Nesse momento é registrado 26 graus em Salvador, ventos de até 8 km por hora e umidade relativa do ar em 86%. Já em Camaçari, nossa capital da indústria, para esta quinta-feira, a previsão de uma manhã chuvosa aqui na cidade de Camaçari. Também poderá chover no período da noite. Segundo a Central Nacional de Meteorologia, a máxima aguardada para o dia de hoje é de 31 graus. Nesse momento, sendo registrado
24 graus aqui na cidade de Camaçari, ventos de até 3 km por hora e umidade relativa do ar alcançando 95% no início da manhã desta quinta-feira. Já em Lauro de Freitas, há previsão de um dia também com pancadas de chuvas durante todo o dia de hoje. O alerta amarelo para chuvas intensas segue também para a cidade de Lauro de Freitas. Nesse momento, Lauro registra 26 graus, sensação térmica de 30, máxima aguardada para hoje de 30 graus e a sensação térmica poderá alcançar a casa dos 37 graus. Ventos de até 5 km por hora, umidade do ar alcançando 89%. Meu amigo e minha amiga, na cidade de Lauro de Freitas, já em Dias d'Ávila, a cidade das águas, segundo a Central Nacional de Meteorologia, para esta quinta-feira, há previsão de pancadas de chuvas durante todo o dia de hoje, também com alerta amarelo para probabilidade de chuvas intensas na cidade de Dias d'Ávila, cidade das águas. Para o amigo ligado e conectado com Bahia no Ar, nesse momento 24 graus sendo registrado lá na cidade de Dias d'Ávila. Para o amigo ligado e conectado, a máxima para hoje deverá alcançar a casa dos 31 graus. Nesse momento, ventos de até 3 km por hora e a umidade relativa do ar alcançando nada mais, nada menos do que 95%. Já em Simões Filho, Johnny falou agora há pouco, o repórter Valfredo Silva, para o amigo ligado e conectado com o Grupo Bahia no Ar de Comunicação, Simões Filho poderá seguir com um dia chuvoso, com pancadas de chuvas em algumas regiões da nossa querida cidade industrial. A máxima aguardada para hoje é de 31 graus, nesse momento 25 graus sendo registrado, ventos de até 3 km por hora e umidade relativa do ar alcançando 93%. Portanto, a previsão do tempo atualizada para o amigo ligado e conectado com Bahia no Ar. Já com relação às informações das oportunidades de emprego para a região metropolitana, o SIN já atualizou as vagas de emprego para esta quinta-feira em Lauro de Freitas e também Simões Filho. Segundo a autarquia, rebobinador de operador de máquina de produção, analista de custos, vendedor interno, operador de marketing, telemarketing, operador, meu amigo e minha amiga de telemarketing com e sem experiência, 160 vagas para cada modalidade, 160 vagas para pessoas sem experiência e 160 vagas para pessoas com mínimo de experiência de 3 meses. Ainda tem atendente de loja, encarregado de loja, todas essas oportunidades para a cidade de Lauro de Freitas nesta quinta-feira. Já em Dias, em Simões Filho, há oportunidades para o dia de hoje para motorista de caminhão, promotor de vendas, estofador, controlador de qualidade, motorista entregador, motorista carreteiro, serralheiro e pedreiro. São as oportunidades disponibilizadas para esta quinta-feira na cidade industrial. Lembrando que o Cine funciona nas unidades do SAC em toda a região metropolitana de Salvador. E falando em região metropolitana, é hora de circular. O repórter Valfredo Silva já participou, agora Henrique Nassan trazendo os destaques e os detalhes das informações para a nossa região metropolitana nesta manhã de quinta-feira. Excelente dia para você, Henrique. Programa Bahia no Ar. Jornalismo, verdade, credibilidade. Pois bem, Alex, muito bom dia para você, para Roque Santos, o destemido da Bahia, o porta-voz do povo baiano. Excelente manhã de quinta-feira. Quinta-feira Santa, aos nossos ouvintes, a gente já circula pelas ruas em busca da notícia, em busca da informação precisa. Eu trago informações da área policial que permanece bastante movimentada, não só na capital, mas também na nossa região metropolitana de Salvador. Trago informações que as equipes do Pelotão de Emprego Tático Operacional da 37ª Companhia Independente de Polícia Militar foram atacadas por criminosos na localidade conhecida como Milho, no bairro do IAPI, e o bandido morreu durante o confronto. De acordo com as primeiras informações, ele chegou a ser socorrido para o Hospital Ernesto Simões. Os policiais militares apreenderam aí uma submetralhadora calibre 9mm, carregadores, pinos de cocaína, pedras de crack e trouxas de maconha, Alex Freitas. O bicho está pegando na capital, viu? Está pegando. E olha, uma matança de um homem foi assassinado a tiros no final da tarde de ontem no bairro de Águas Claras. Segundo a polícia, a vítima estava na garupa de uma motocicleta quando foi abordada por dois homens em outra moto.
os criminosos atiraram contra a vítima e fugiram sentido BR-324. O corpo foi coberto com papelão até a chegada do Departamento de Polícia Técnica e equipes do Departamento de Homicídios e Proteção à Pessoa. O homem que estava pilotando a moto, levando a vítima, não foi aí localizado pela polícia. Eu trago informação de que César Silva dos Santos, de 29 anos, tentou correr, mas não conseguiu, foi baleado e morreu dentro de um beco. Já o parceiro dele, ainda sem identificação, foi socorrido para uma unidade de saúde. De acordo com informações policiais, os dois estavam em um carro de aplicativo e tinham saído do complexo penitenciário da Mata Escura. Chegando na casa da mãe de César, dois homens chegaram em uma moto e deram vários tiros nos presidiários. O pai de César também estava no carro, mas não foi atingido. Equipes do Departamento de Homicídios e Proteção à Pessoa e Departamento de Polícia Técnica foram acionadas para realizar os procedimentos legais. A equipe do Pelotão de Emprego Tático Operacional, Alex, da 41ª Companhia Independente de Polícia Militar, prendeu um homem em flagrante com pinos de cocaína e pedras de crack durante uma incursão na localidade conhecida como Major, no bairro da Federação. De acordo com o subcomandante da 41ª TPM, os policiais foram recebidos a tiros, mas ninguém ficou ferido. O criminoso foi levado para a central de flagrantes da Polícia Civil nos bairros. Cerca de 5 criminosos armados mataram um homem no final da noite de ontem na Feira do Japão, nas proximidades do Colégio Duque de Caxias, no bairro da Liberdade. De acordo com as informações policiais, os bandidos deram mais de 20 tiros e fugiram correndo. Uma equipe da 37ª Companhia Independente de Polícia Militar chegou a ser acionada para atender a ocorrência e foi recebida a tiros pelos bandidos. Houve confronto, mas eles conseguiram fugir. O Departamento de Homicídios de Proteção à Pessoa foi acionado para o local do crime. Ainda não há informações dos autores do homicídio e o homem executado também não foi identificado. A polícia segue investigando este caso. E saindo de Salvador e para a região metropolitana, a queda de energia constante vem preocupando moradores da localidade do Sempre Verde, em Mata de São João, que relatam estarem sendo prejudicados. A denúncia foi feita à nossa equipe ontem. Segundo informações dos próprios moradores, a energia faltou na madrugada de sábado para domingo, às 2 da manhã, só retornou no domingo às 19 horas e foi embora novamente às 23 horas. Segunda-feira ficou novamente sem energia, terça também voltou ontem à noite, mas com aquela queda constante de energia. Ainda conforme informações, além de ficarem no escuro, várias pessoas perderam alimentos devido à queda de energia. Os moradores contaram também que já reclamaram com a Coelba e estão em contato por telefone com a Coelba, mas que diz que para verificar a situação precisaria de um número de cadastro. Além disso, a Coelba também afirmou que deu todo atendimento, que não tem essa visão geral das pessoas que já abriram e chamaram para a localidade. Então fica aí a nossa reclamação. Chamamos a atenção, na verdade, da Coelba, que presta serviço aí na localidade aí do Sempre Verde, no município de Mata de São João. Daqui a pouco eu volto trazendo mais informações. Fique muito bem informado acessando o portal baianoar.com, os canais de interatividade do Grupo Bahia no Ar de Comunicação e, claro, permanecendo aqui no Bom Ar da Sucesso FM 93.1 no seu rádio. De volta ao estúdio com ele, Alex Freitas. Valeu, Henrique Nassan, já você retorna trazendo novas informações para seguir atualizando o nosso público ouvinte. Olha, meus amigos, chove em boa parte da nossa querida cidade de Camaçari, portanto, o amigo do volante que precisa ter cuidado, redobrar a atenção e reduzir a velocidade. Através do YouTube, muita gente participando. Meu amigo Roberto Silva, bom dia, equipe Bahia no Ar, onde vamos parar com tantos aumentos de serviços que não tem melhora? É o questionamento do nosso querido amigo e ouvinte internauta Roberto Silva. Ele completa dizendo: muita chuva aqui em Jauá. Um abraço, viu, Roberto? Obrigado pelo carinho da sua
participação e também audiência, meu amigo Roberto, direto e ao vivo da cidade de Camaçari, para ser preciso, na localidade de Jauá. E olha, meus amigos, a concessionária Litoral Norte já anunciou, hein, reajuste em tarifas de pedágio a partir da próxima segunda-feira, dia 1º, hein? Atenção, os amigos que estão trafegando na BA-099, a nossa querida Estrada do Coco, que está subindo aí para a região do litoral para passar esse feriadão e também Sexta-feira Santa com final de semana prolongado, atenção para o retorno na próxima segunda-feira, deverá já contar com preços atualizados. Isso porque a concessionária Litoral Norte, que é uma empresa do grupo Invepar, informou que a partir da próxima segunda-feira, dia 1º/4, a tarifa do pedágio passará por reajuste. Os valores são definidos de acordo com o contrato de concessão, onde estão previstos reajustes anuais das tarifas para dias úteis, fins de semana e feriados. Neste ano, o reajuste foi de 4,60%. De acordo com o que foi publicado no Diário Oficial no dia 26 de março, ou seja, anteontem. De acordo ainda com a tabela e também informação da própria CLN, o reajuste corresponde exclusivamente à incorporação da variação do IPCA de acordo com o previsto no contrato de concessão. Assim, a tarifa para automóveis, caminhonetes e furgões passará a ser de R$ 9,00 em dias úteis e R$ 13,50 em feriados e finais de semana. As tarifas adquiridas têm como destino os serviços prestados aos usuários que trafegam pela rodovia, segundo a própria concessionária. Entre eles estão os atendimentos médico e mecânico entre os quilômetros 7.754, que funcionam diariamente, segundo a concessionária, 24 horas, podendo ser solicitado através do 0800, mas a qualidade das rodovias não acompanha, não progride com relação a, na mesma proporcionalidade, meu amigo e minha amiga, dos reajustes das tarifas nas BAs que cortam a nossa região metropolitana de Salvador. Portanto, a partir de segunda-feira, já sabe, de segunda a sexta, dias de não feriado, R$ 9,00, 9 pilas para poder passar pela praça de pedágio. Se for dias de feriado e finais de semana, já sabe, o trocado é um pouquinho maior, R$ 13,50, já deve estar o amigo do volante preparado para o retorno depois deste final de semana prolongado com este feriadão de Semana Santa, meu amigo e minha amiga, em toda a região metropolitana de Salvador. Agora, 6 horas com mais 48 minutos na Bahia, 6h48, e a polícia segue investigando a morte de uma mulher que foi assassinada a facadas no bairro do POC 2 esta semana aqui na cidade de Camaçari. O crime aconteceu na rua Maceió, no bairro POC 2. A vítima foi identificada com o nome de Tamires Ferreira dos Santos, de 27 anos. De acordo com a polícia, ela fazia uso de uma tornozeleira eletrônica quando foi assassinada. A polícia agora quer saber quem matou, por que matou e a motivação deste crime que aconteceu durante esta semana, para ser preciso, na noite da última terça-feira. Imagens de câmeras de segurança já foram recolhidas por equipes do sistema de ou do serviço de investigação da 4ª Delegacia, a Delegacia de Homicídios aqui na cidade de Camaçari. Agora, 6 horas com mais 49 minutos na Bahia, 6h49. Daqui a pouquinho, a informação de um homem que foi assassinado aqui na cidade de Camaçari. Esse homem foi assassinado em via pública, em plena luz do dia, na região do Jaraguá. Já trarei todos os detalhes para o amigo ligado e conectado com Bahia no Ar, meu amigo e minha amiga, desta quinta-feira. Quinta-feira Santa, movimentação já começa a ficar intensa nas rodovias, muita gente já em deslocamento para o interior do estado, também para o litoral norte e outros estados, usando as rodovias que cortam a nossa região metropolitana de Salvador. Daqui a pouquinho, um giro com a informação atualizada com relação à movimentação nas rodovias e também a informação precisa com relação à movimentação
meu amigo e minha amiga, na rodoviária, terminal rodoviário da capital baiana, com meu amigo querido Henrique Nassan, que trará a movimentação do terminal rodoviário. Como é que está a movimentação por lá? Se há expectativa no número de roteiros e horários disponibilizados para esse período de Sexta-feira Santa e também a movimentação nas principais BRs para o amigo ligado e conectado com Bahia no Ar, 6h50 na Bahia, 6h50 em toda a região metropolitana de Salvador. Olha, meus amigos, com relação à participação do ouvinte, você já pode mandar a sua mensagem de áudio, hein? Participar da maior integração do rádio jornalismo da Bahia através do 99627-3634, 99627-3634, e também ligar e participar ao vivo no 99627-3634. No YouTube, muita gente já participando, hein? Meu amigo FBI Show, bom dia, meu amigo Alex, uma ótima quinta-feira. Carlos Duarte, bom dia, Roque, Alex. Duarte de Vila de Abrantes, manda aí um abraço para meu pai, Carlinhos Coveiro, e minha esposa, Marise. Tô ligado, meu amigo, meu querido Duarte, um abraço. Marquinhos do Galo, bom dia, irmão. Vamos de muita chuva, chovendo bastante, viu, Marquinhos? Em boa parte da região metropolitana de Salvador. Dona Inácia Félix, bom dia, Roque, bom dia, Alex, bom dia, Valfredo. Dona Inácia, um abraço. Doutor Alain Moreira, bom dia, Alex, bom dia, Bahia do Ar, bom dia, Camaçari. Alain, um abraço. Isildo Moraes, o popular Pinha do Satélite, também ligado e conectado com o Grupo Bahia no Ar de Comunicação. 6h51, lembrando que, meu amigo e minha amiga, para uma informação importante, o Núcleo Vitale Odontologia e Saúde Integrada é um lugar onde você se sente em casa para cuidar da sua saúde e autoestima, hein? A clínica oferece tratamento em todas as especialidades odontológicas, além de profissionais na área da psicologia, nutrição e harmonização facial. Aqui o nosso lema é qualidade e preço justo. Aceitando planos de saúde, localizado no Empresarial Serra Verde, na Cascalheira. Marque agora mesmo a sua consulta e garanta ofertas especiais através do contato 999-29-5259. Núcleo Vitale, Odontologia e Saúde Integrada. 6h52 na Bahia, hora e vez do nosso bloco comercial. Dois minutinhos, voltamos já já, dando vez e voz ao povo da Bahia. Bahia no Ar. Bahia no Ar. Jornalismo de verdade. 13 cidades, alcançando mais de 3 milhões e 800 mil pessoas. A maior integração do rádio da Bahia. Com ele, verdadeiro, questionador e destemido. Robin Santos. Leve o Bahia no Ar com você aonde quer que vá. Inscreva-se agora no nosso canal no youtube.com/Grupo Bahia no Ar e mantenha-se informado sobre tudo o que acontece na região. Grupo Bahia no Ar, a notícia na palma da sua mão. A volta às aulas na rede municipal de Camaçari já está com tudo pronto. Tem data, 26 de fevereiro. Tem fardamentos, tênis, materiais didáticos e até kit chuva sendo entregues pela prefeitura. E ainda tem vagas remanescentes na educação infantil, ensino fundamental e educação de jovens e adultos. EJA. Para saber mais, acesse maisemelhoreducação.camaçari.ba.gov.br. Vamos juntos fazer um ano de muito aprendizado. Prefeitura de Camaçari, compromisso com você. Hiper Unimar, duas lojas em Barra do Pojuca, em Camaçari, na Avenida Radial B, no Jardim Limoeiro e Arembepe. Hiper Unimar, o líder em preços baixos. Rodovia, tem promoção Unimar. Hiper qualidade, hiper mais satisfação, hiper mais variedade, tradição, mais inovação. Pra você. A ABB e a Avante se uniram para trazer uma promoção imperdível. A cada R$50 em compras em qualquer produto Avante e na linha de tomadas e interruptor ABB e na linha de mini disjuntor GE-ABB, concorra a uma Honda Elite 125 modelo 2024. Venha para a Bahia Tech e garanta já os seus produtos ABB e Avante. Promoção válida até dia 31 de março. Bahia Tech 71-3029-9100. É hora de colocar os preços na lona. No Derruba Preços Center Móveis Eletros.
Compre agora e parcele até 10 vezes sem juros. Sapateira duas portas apenas R$ 11,90 mensais. Cômoda multiuso duas portas três gavetas por apenas R$ 54,90 mensais. Roupeiro quatro portas duas gavetas apenas R$ 59,90 mensais. Cabeceira de casal com duas mesas de apoio embutida R$ 99,90 mensais. Na Center Móveis Eletros, a entrega e a montagem é rápida e grátis. Venha conferir de perto. A Center Móveis Eletros derruba o preço para você. 2024 e o Grau Técnico abre vagas para os cursos técnicos em enfermagem, radiologia, eletrotécnica, logística e administração. E profissionalizantes como bombeiro civil, balconista de farmácia, laboratórios equipados, professores qualificados e uma agência de emprego exclusiva. Volta às aulas é no Grau Técnico. Matrículas apenas R$ 149,90 e 60 dias para o primeiro pagamento. Faça a sua matrícula agora e ganhe 2 fardamentos e todos os módulos grátis. Você escolhe o grau e o mercado escolhe você. Você pediu e as lojas Planeta obedeceram. O Crédito Planeta está em suas mãos. Agora você tem acesso aos dados do seu Crédito Planeta no seu celular ou computador. Você pode verificar o limite disponível, consultar parcelas em aberto, conferir prazos e até mesmo efetuar o pagamento. Acesse agora através do www.lojasplaneta.com.br e clique na aba Meu Crédito Planeta. É mais facilidade para você. Lojas Planeta, você merece. Março, mês das mulheres. E Márcio, o cara da autoescola, decretou: parcele tudo em até 12 vezes no cartão ou no crediário da casa, em 4 parcelinhas que cabem no seu bolso, sem consulta ao SPC ou Serasa. Autoescola Radial, fazendo sempre muito mais por você. Autoescola Radial, Avenida Radial A, em frente ao Bradesco. Telezap 71-3622-0869. Direção geral, Márcio, o cara da autoescola. Dê asas à sua imaginação. Vai imprimir? Pinte Silk Digital. Adesivo, banner, sinalização, faixa, fachada, brindes, camisa, outdoor, plotagem e muito mais. Ligue e peça já o seu orçamento. 3040-3749. 3040-3749. Pinte Silk Digital. Tradição na educação é COC. Pra quem busca inovação é COC. Sempre a melhor escolha é COC. Pra quem quer resultados de verdade, anda logo, vem com COC. Pra todas as jornadas, COC. Pra muitos resultados, COC. Sempre a melhor escolha, vem pra cá, vem estudar com COC. Matrículas abertas. Sesma COC, telefone 3627-9053, caminho 37, Glebaé. Vem pra cá, vem estudar com COC. A volta às aulas na rede municipal de Camaçari já está com tudo pronto. Tem data, 26 de fevereiro. Tem fardamentos, tênis, materiais didáticos e até kit chuva sendo entregues pela prefeitura. E ainda tem vagas remanescentes na educação infantil, ensino fundamental e educação de jovens e adultos. EJA. Para saber mais, acesse maisemelhoreducação.camaçari.ba.gov.br. Vamos juntos fazer um ano de muito aprendizado. Prefeitura de Camaçari, compromisso com você. Leve o Bahia no ar com você aonde quer que vá. Inscreva-se agora no nosso canal no youtube.com/grupo Bahia no ar e mantenha-se informado sobre tudo o que acontece na região. Grupo Bahia no ar, a notícia na palma da sua mão. Bahia no ar, Bahia no ar. Jornalismo de verdade. 13 cidades, alcançando mais de 3 milhões e 800 mil pessoas. A maior integração do rádio da Bahia. Com ele, verdadeiro, questionador e destemido. Robin Santos. 6:59 na Bahia, 6:59. A partir de agora, dando vez e voz ao povo da região metropolitana de Salvador, o povo ligando e participando também através do WhatsApp no 99627-3634. 99627-3634, a participação do ouvinte de qualquer ponto da região metropolitana de Salvador. E olha, meus amigos, uma informação. A desembargadora do Tribunal de Justiça
A desembargadora Cíntia Marina Pina suspendeu a sentença proferida na última segunda-feira com relação a uma liminar que suspendia e impedia o andamento da licitação do VLT de Salvador e região metropolitana. No dia de ontem, essa liminar foi derrubada. Uma nova decisão assinada pelo presidente do Tribunal de Justiça do Estado da Bahia, a desembargadora Cíntia Maria Pina. O argumento é de que a paralisação da licitação, abre aspas, impede a implementação de um modal viário importante para o desenvolvimento econômico e social e sustentável, fecha aspas, da RMS, argumentou a desembargadora, também acompanhando esta decisão. Para Ana Cláudia Nascimento, que é presidente da Companhia de Transporte do Estado da Bahia, a decisão reforça o processo sob o qual a licitação está sendo conduzida, disse a presidente no dia de ontem. Portanto, autorizado a seguir o processo de licitação com relação à implantação do VLT da capital baiana para a região metropolitana de Salvador. Agora, 7 horas na Bahia, 7 em ponto em toda a região metropolitana de Salvador. Olha, meus amigos, o Núcleo Vital e Odontologia e Saúde Integrada. Aqui o nosso lema, meu amigo e minha amiga, é qualidade e preço justo. Localizado no Empresarial Serra Verde, na Cascalheira, o amigo já pode marcar a sua consulta através do telefone 719-9929-5259. Núcleo Vitale, Saúde Integrada e Odontologia. Agora, 7 horas com mais um minuto na Bahia, 7-1 em toda a região metropolitana de Salvador. E daqui a pouquinho, o levantamento inédito aponta que a Bahia tem segundo maior aumento de divórcio do país entre 2021 e 2022. Foi o que apontou o IBGE, já a informação precisa do tamanho da verdade para um amigo ligado e conectado. O povo liga e participa de qualquer ponto da Bahia. O povo tá na bronca. Povo na bronca, ligando e participando. Alô, bom dia. Baixinho do Parque Verde. Estou aqui na Avenida Sul, né? Entre a Piaçaveira e a Avenida Sul. Estou aqui parabenizando, né? E pedindo a Deus que dê uma sexta-feira da paixão com muita paz e saúde a todos os moradores do Parque Verde 1, todos os camarçarentes e toda a família, né, do nosso país. Que Deus proteja e seja uma mesa farta para todos. Dizer também, Alex, que não estou esquecido. Vou sempre cobrar a sinaleira da Piaçaveira, porque já vieram aqui a empresa e tiraram um ferro dos que estavam no local e levaram para substituir outro lugar. Então isso não é aceitável. Preciso que a sinaleira seja colocada aqui o mais rápido possível. A próxima a causar outro acidente, como eu já presenciei, né? Valeu, Baixinho do Parque Verde, um abraço, obrigado também por sua participação, ligado e conectado com o Bahia no Ar desta quinta-feira. Olha, meus amigos, através da nossa live no meu querido, através do YouTube, meu amigo Rodrigo Silva traz o seguinte questionamento. Bom dia, Alex Freitas. Aqui em Dias d'Ávila, quando chove, falta energia elétrica. Já basta em Baza. E agora a dona Coelba. Seria interessante, viu, meu querido Rodrigo, você trazer a informação com relação à localidade que está faltando energia elétrica. De fato, nos dias chuvosos, a região metropolitana sofre muito com a questão do fornecimento de energia elétrica. Cristina Lopes, bom dia, Roque, família, Camaçari, excelente Quinta Santa, tem uma sexta-feira de paz. Ô, Cristina, um abraço, hein? Obrigado pelo carinho da audiência. Meu amigo Daniel dos Santos Teixeira, bom dia, meu amigo Roque Santos e Alex Freitas. Um abraço, viu, Daniel? Obrigado também pelo carinho da audiência. Daniel Teixeira, o homem da kombucha. Um abraço e obrigado pelo carinho da audiência. Sabe quem também tá ligado e conectado? Meu amigo Mário Almeida, bom dia, Roque Santos. Ô Mário, um abraço, querido, Deus abençoe, obrigado também por sua participação. Agora 7 horas com mais 4 minutos na Bahia. E olha, meus amigos, a Bahia apresentou o segundo maior aumento absoluto no número de divórcios registrados no Brasil entre 2021 e 2022.
No total, foram 4.468 separações formais registradas no ano, segundo o Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística. Os dados divulgados nesta quarta-feira, portanto ontem, fazem parte das estatísticas do Registro Civil elaboradas pelo Instituto. De acordo com o levantamento, 2022 foram 23.712 divórcios judiciais ou por escritura, número 23,2% superior ao total do ano anterior. Assim, a nível nacional, a Bahia fica atrás apenas de São Paulo, com mais de 5.898 dissoluções de casais que foram registrados durante todo o ano. Já o panorama na capital baiana, foram 4.849 divórcios judiciais ou por escritura em 2022. Assim como a Bahia, Salvador teve o segundo maior aumento absoluto atrás apenas de Campo Grande, no Mato Grosso do Sul. Em termos de percentuais, a cidade teve a quarta maior taxa de 43,8% atrás de Campo Grande com 126,9%. O Macapá, no Amapá, 52%, e Rio Branco, no Acre, com 47,4%. Portanto, depois do censo do IBGE, agora vem os números estatísticos por setores da sociedade, avaliando, analisando todos os segmentos da sociedade brasileira. Agora são 7:05 na Bahia, 7:05 em toda a região metropolitana de Salvador. A informação com relação à movimentação no trânsito é a movimentação considerada tranquila para um amigo ligado e conectado em toda a região metropolitana. Já está valendo a operação da Sexta-feira Santa, hein? Começa agora às 7:00 e segue até o dia 1º, às 7:00 do dia 1º. A Polícia Militar, através do Comando Especializado de Policiamento Rodoviário, reforçará o policiamento nas rodoviárias estaduais baianas na Semana Santa. O comando intensificará as ações preventivas em pontos definidos estrategicamente, baseados em informações previamente levantadas e nas estatísticas de anos anteriores. A rodovia BA-099, que liga Salvador a uma extensa faixa litorânea, indo até a divisa com Sergipe, será contemplada, além das estradas que fazem a ligação entre os municípios da região metropolitana de Salvador. Outras localidades do estado contarão com reforço nas ações de patrulhamento viário. Na ilha de Taparica, por exemplo, haverá o reforço no terminal marítimo e na BA-001. Os acessos aos municípios de Vitória da Conquista, Brumado, Tapetim, Guilhéus, Mucuri, Porto Seguro, Itacaré, Canavieiras, Luiz Eduardo Magalhães e Barreiras, dentre outros, também terão o policiamento reforçado. A Operação Semana Santa iniciou agora há pouco, às 7:00 desta quinta-feira, e seguirá até às 7:00 da próxima segunda-feira. Foi o que informou o Coronel Antônio Sampaio, comandante da especializada, o Comando Especializado de Policiamento Rodoviário. Ainda de acordo com o próprio comandante, recomenda-se que os condutores não façam uso de bebidas alcoólicas, respeitem a sinalização limite de velocidade das vias e dirijam defensivamente, verifiquem as condições dos veículos que irão viajar, acrescentou o comandante em coletiva de imprensa nesta última quarta-feira. Agora 7:07 na Bahia, 7:07 em toda a região metropolitana de Salvador, com a informação precisa para o amigo ligado e conectado com o Grupo Bahia no Ar de Comunicação, o povo ligando e participando de qualquer ponto da Bahia. O povo tá na bronca. Povo na bronca, alô, bom dia. Caiu, retorna no 99627-3634, 99627-3634, o povo ligando e participando também através do contato no YouTube e também nas redes sociais do Grupo Bahia no Ar de Comunicação. Nalvinha de Jesus, bom dia, Alex Freitas, bom dia, Roque Santos e Valfredo Silva, bom dia para todos. Ô, Nalvinha, um abraço, hein? O amigo Rodrigo Silva, ele complementa, meu amigo Alex Freitas é aqui no bairro da Urbis, sem água e sem energia elétrica, segundo o amigo Rodrigo Silva, lá na cidade de Dias d'Ávila, também na região metropolitana de Salvador. Quem também está ligado e conectado, meu amigo Robert Val Silva, bom dia, Destemido e Alex, e a família Bahia no Ar, Robert Val da Malícia. Ô, Robert Val, um abraço, meu amigo. Obrigado pelo carinho
da sua audiência e também da sua participação aqui no microfone forte do Grupo Bahia no Ar de Comunicação. Olha, meus amigos, a espera por perícia do INSS no Nordeste é 5 vezes maior do que no Rio de Janeiro, por exemplo. O tempo médio em todo o país já registrou queda, porém, para a região Nordeste ainda é um grande problema. O tempo médio de espera para passar por uma perícia médica necessária para receber o benefício do INSS é quase 5 vezes maior na região Nordeste do que no estado do Rio de Janeiro, por exemplo. Os dados constam em uma resposta enviada pelo Ministério da Previdência à Câmara dos Deputados. A perícia médica é uma das etapas para a concessão de benefício, como o, por exemplo, de incapacidade temporária, ou seja, o antigo auxílio-doença pelo Instituto Nacional do Seguro Social, velho e conhecido INSS. Essa resposta veio após o questionamento feito ao Ministério sobre a promessa feita no começo do governo pelo ministro da Previdência, Carlos Lupe, de zerar a fila do INSS até o final de 2023. Em janeiro deste ano, o ministro disse que a fila nunca vai acabar e prometeu reduzir o prazo de espera médio para recebimento dos benefícios para 30 dias. De acordo com o Ministério, o tempo médio de espera pela perícia médica caiu em todas as unidades regionais da Previdência Social entre agosto de 2023 e fevereiro deste ano, com medidas adotadas pela pasta como pagamento de bônus para os peritos e adoção de ateste médio, modalidade em que a análise é documental sem passar por perícia médica. Mesmo com a redução do prazo, entretanto, o período que uma pessoa precisa aguardar pela perícia médica em algumas regiões ainda ultrapassam 45 dias, tempo que a própria pasta cita que deve ser utilizado como parâmetro temporal para avaliar a qualidade do atendimento previdenciário. Enquanto no Rio de Janeiro a espera caiu pela metade, entre agosto e fevereiro, passando de 38 para 19 dias, aqui no Nordeste a redução na espera foi menor, ou seja, o prazo ainda era de 94 dias no mês de fevereiro, o maior entre as regiões mencionadas pela Previdência no documento. No Rio de Janeiro, ainda um tempo médio de atendimento de perícia médica. O número médio de dias pela espera na perícia médica em fevereiro foi de 19 no Rio de Janeiro, de 22 dias para São Paulo, 23 para a região sul, Minas Gerais e Espírito Santo em torno de 29, no centro-oeste e norte 84 e no nordeste alcançando 94 dias de espera para o recebimento ou tentativa de perícia em toda a região. Nas regiões Nordeste e Centro-Oeste, a espera média é de 84 dias, 19 a menos do que os 105 registrados em fevereiro de 2023, e mais 2 vezes a espera média em qualquer estado da região Sudeste e da região Sul. O estoque de perícias pendentes também caiu cerca de 27% no período entre agosto de 2023 e fevereiro de 2024, mas ainda há uma fila de 842.882 pessoas aguardando a realização dos exames ou análise dos atestados. Agora, 7:13 na Bahia, 7:13. Eu lembro que o Núcleo Vital, Odontologia e Saúde Integrada, aqui o nosso lema, meu amigo e minha amiga, é qualidade e preço justo. Estamos localizados no Empresarial Serra Verde, na Cascalheira. O amigo já pode marcar a sua consulta e garantir ofertas especiais através do telefone 999-29-5259. Núcleo Vital, Odontologia e Saúde Integrada. E agora, 7:13 na Bahia, 7:13 em toda a região metropolitana de Salvador. Minha amiga Matildes, bom dia, Alex. Ô, Matildes, um abraço, minha amiga. Uma excelente quinta-feira santa para a senhora. Meu amigo Joaí Cardoso, bom dia, Alex Freitas, saúde e paz. Buriçatuba ligado no programa. Ô, Joaí, um abraço, obrigado pelo carinho da sua audiência, ligado e conectado com o Grupo Bahia no Ar de Comunica. O povo tá na bronca. Povo na bronca, ligando e participando. Alô, bom dia. Bom dia, Alex. Quem fala?
Tá, irmão. E aí, Thay, o que é que manda, meu velho? Tudo na paz, né? Vou passar aqui pra desejar, né? Ótima Páscoa pra todos nós, né? Nosso prefeito Tanaco, minha dama, toda a equipe nossa. E vamos pra cima, irmão. Vamos pra cima, tá chegando. Valeu e vocês aí. Valeu e povo do Gravatá. Largando doce, irmão. Valeu, meu amigo. Um abraço. Obrigado por sua participação. Também ligado e conectado com o Bahia no Ar desta quinta-feira, 7h14 na Bahia. Iria um rápido bloco comercial no retorno, seguir dando vez e voz ao povo da Bahia no comando do destemido da Bahia, uma voz firme em defesa da nossa região. É rapidinho, 2 minutinhos, iremos ali e voltamos já já. Bahia no Ar. Bahia no Ar. Jornalismo de verdade. 13 cidades. Alcançando mais de 3 milhões e 800 mil pessoas. A maior integração do rádio da Bahia. Com ele, verdadeiro, questionador e destemido. Robin Santos. Leve o Bahia no Ar com você aonde quer que vá. Inscreva-se agora no nosso canal no youtube.com/Grupo Bahia no Ar e mantenha-se informado sobre tudo o que acontece na região. Grupo Bahia no Ar, a notícia na palma da sua mão. A volta às aulas na rede municipal de Camaçari já está com tudo pronto. Tem data, 26 de fevereiro. Tem fardamentos, tênis, materiais didáticos e até kit chuva sendo entregues pela prefeitura. E ainda tem vagas remanescentes na educação infantil, ensino fundamental e Educação de Jovens e Adultos, EJA. Para saber mais, acesse maisemelhoreducação.camaçari.ba.gov.br. Vamos juntos fazer um ano de muito aprendizado. Prefeitura de Camaçari, compromisso com você. A ABB e a Avante se uniram para trazer uma promoção imperdível. A cada R$50 em compras em qualquer produto Avante e na linha de tomadas e interruptor ABB e na linha de mini disjuntor GE-ABB, concorra a uma Honda Elite 125, modelo 2024. Venha para Bahia Tech e garanta já os seus produtos ABB e Avante. Promoção válida até dia 31 de março. Bahia Tech, 71-3029-9100. Carimba que é top. Segue o líder. Bahia no Ar. Primeiro lugar em audiência na região. Mais de 1.200.000 acessos por mês. Acesse bahianoar.com. Aqui a notícia nossa. Nossa. Mas a opinião é sua. Tradição na educação é COC. Pra quem busca inovação é COC. Sempre a melhor escolha é COC. Pra quem quer resultados de verdade, anda logo, vem com COC. Pra todas as jornadas, COC. Pra muitos resultados, COC. Sempre a melhor escolha, vem pra cá, vem estudar com COC. Matrículas abertas. Sesma COC, telefone 3627-9053, caminho 37, Gleba E. Vem pra cá, vem estudar com COC. Que a paz do Senhor Jesus Cristo seja com todos. Atos capítulo 3, versículo 19. Arrependei-vos, pois, e convertei-vos, para que sejam apagados os vossos pecados e venham assim os tempos de refrigério pela presença do Senhor. Chega de tanta ilusão. Igreja do Evangelho de Jesus Cristo, Avenida Sul, número 25, bairro da Piaçaveira, Camaçari. Paz do Senhor seja com todos. João 14, 6. E disse-lhe Jesus: Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim. O Everton Braz, pastor da Igreja do Evangelho de Jesus Cristo, localizada na Avenida Sul, número 25, Piaçaveira, Camaçari. Poderoso sino. Leve o Bahia no Ar com você aonde quer que vá. Inscreva-se agora no nosso canal no youtube.com/Grupo Bahia no Ar e mantenha-se informado sobre tudo o que acontece na região. Grupo Bahia no Ar, a notícia na palma da sua mão.
Dê asas à sua imaginação. Vá imprimir Pinte Silk Digital. Adesivo, banner, sinalização, faixa, fachada, brindes, camisa, outdoor, plotagem e muito mais. Ligue e peça já o seu orçamento. 3040-3749. 3040-3749. Pinte Silk Digital. Carimba que é top. Segue o líder. Bahia no Ar. Primeiro lugar em audiência na região. Mais de 1.200.000 acessos por mês. Acesse bahianoar.com. Aqui a notícia nossa, nossa. Mas a opinião é sua. Tá precisando de produtos para renovar a sua casa? Aproveite nossas promoções. Só aqui na Enxovais Aconchego. Toalhas de banho com 25% de desconto. Kit toalha, mochila, duas peças, dinossauro de R$ 54,90 por apenas R$ 41,10. Tem capa, almofada a partir de R$ 8,90. Aqui na Enxovais Aconchego tem lençol avulso casal, só R$ 57,60. Pano de copa a partir de R$ 6,90. Cortina Blackout Infantil Disney de R$ 111,90 por apenas R$ 83,90. Cortinas a partir de R$ 55,10. Tapete Pop só R$ 9,90. Aqui na Enxovais Aconchego tem jogo de banheiro Onyx Pop de R$ 27,90. Travesseiro Comfort Flex de R$ 15,90. Protetor de sofá Libra R$ 89,90. Cobre leito Bolt Joliflex casal de R$ 269,90 por apenas R$ 202,90. Se precisar, compre pelo WhatsApp 71 3644 1933. Enxovais Aconchego, vestindo seu lar com conforto e qualidade. A volta às aulas na rede municipal de Camaçari já está com tudo pronto. Tem data, 26 de fevereiro. Tem fardamentos, tênis, materiais didáticos e até kit chuva sendo entregues pela prefeitura. E ainda tem vagas remanescentes na educação infantil, ensino fundamental e educação de jovens e adultos. EJA. Para saber mais, acesse maisemelhoreducação.camaçari.ba.gov.br. Vamos juntos fazer um ano de muito aprendizado. Prefeitura de Camaçari, compromisso com você. A OSAB é uma referência de excelência em atendimento funerário na Bahia há 18 anos. Além de oferecer toda assistência e cuidado para as famílias enlutadas, temos empréstimos de itens de recuperação, como muletas e cadeiras de rodas, telemedicina, atendimento médico online 24 horas e muito mais benefícios. Conheça a melhor empresa e siga-nos no Instagram, @grupoosab. OSAB. Conte com a gente sempre. Leve o Bahia no Ar com você aonde quer que vá. Inscreva-se agora no nosso canal no youtube.com/Grupo Bahia no Ar e mantenha-se informado sobre tudo o que acontece na região. Grupo Bahia no Ar, a notícia na palma da sua mão. Bahia no Ar, Bahia no Ar. Jornalismo de verdade. 13 cidades, alcançando mais de 3.800.000 pessoas. A maior integração do rádio da Bahia. Com ele, verdadeiro, questionador e destemido. Robin Santos.
sempre sintonizado, buscando melhoras pra nossa cidade. Rock é sucesso, é de verdade. Rock Santos. Rock, Rock Santos. Sua voz é minha voz. Rock, Rock Santos. Ele é destemido. Rock, Rock Santos. Ele tem olho feio. Rock, Rock Santos. Ele conhece a dor do nosso povo. Ele está sempre disposto a nos ajudar. Sintonizado, buscando melhoras pra nossa cidade. Rock é sucesso, é de verdade. Rock Santos. Rock, Rock Santos. Sua voz é minha voz. Rock, Rock Santos. Ele é destemido. Rock, Rock Santos. Ele tem olho vivo. Rock, Rock Santos. Rock Santos. Rock, Rock Santos. Sua voz é minha voz. Rock, Rock Santos. Ele é destemido. Rock, Rock Santos. Ele tem olho vivo. Rock, Rock Santos. Rock, Rock Santos. Valeu, valeu. Sua voz é minha voz. A porta que Deus abre, ninguém fecha, porque Deus está no comando. Olá você, minha amiga. Olá você, meu amigo. Obrigado pelo carinho da audiência. Deixa eu abraçar a dona Diná, rapaz. Dona Diná é mamãe do meu amigo estourado da Bahia, DJ Máximos. Alô, dona Diná. Bom dia, dona Diná. Bom dia, dona Diná, ouvinte assídua aqui do programa Bahia no Ar, também do programa Linha Quente. Uma pessoa muito inteligente, uma pessoa que forma opinião. Um abraço, viu, dona Diná? Um abraço, qualquer hora dessa eu vou lhe conhecer pessoalmente, tomar um café com a senhora aí, viu? E um abraço no meu amigo, meu irmão, DJ Máximos. Às 7 horas e 26 minutos, na Bahia, 7h26. É a maior integração do rádio da Bahia, integrando toda a região metropolitana de Salvador, senhoras e senhores do meu Brasil. Alô, Roberval da Malícia. Alô, dona Lene. Bom dia, bom dia. Obrigado a todos pelo carinho da audiência. Vamos dar uma girada com os repórteres mais atentos de toda a Bahia. Às 7 horas e 27 minutos na Bahia, 7h27 da Bahia. Eu tô daqui direto do estúdio digital do Grupo Bahia no Ar de Comunicação. É a maior integração do rádio da Bahia, dos quatro cantos de toda a região metropolitana, que é jornalismo de verdade e uma rádio de verdade a serviço do povo olho vivo. É o encurtando a distância entre o poder público e o povo, entre o povo e o poder público. Para Hiperunimar, vou até Simões Cílio, no oferecimento do Hiperunimar. Hortifruti é Hiperunimar, açougue é Hiperunimar, padaria é Hiperunimar, tudo no mesmo lugar, pelo melhor preço. Olha, gente, o Hiperunimar tá lá em Barra do Pujuca, ali, olho vivo, ao lado da Igreja Matriz. Aí você vem. Chegando em Arembepe, tem o maior e o mais moderno atacadão do litoral norte. Hiperunimar, Arembepe. Ainda em Barra do Pujuca, na rua principal, tem o atacadão Hiperunimar. Você chega, olho vivo. Você chega, olho vivo. Você chega aqui na sede, tem Hiperunimar aqui no Alto da Cruz e Hiperunimar no Jardim Limoeiro. Tudo no mesmo lugar, pelo melhor preço. O Hiperunimar dá oportunidade, você paga em até 3 vezes sem juros no seu cartão de crédito. Siga-nos nas redes sociais, mais precisamente no Instagram, @Hiperunimar. Tá bom, olho vivo? As Lojas Planeta tem uma novidade para você. Agora você pode acessar o seu cadastro Crediplaneta, de onde você estiver. Basta acessar o site lojasplaneta.com.br e clicar no campo Meu Crediplaneta. Fica no canto superior direito. Você poderá ter acesso aos seus débitos, consultar as datas de vencimento das parcelas e até mesmo efetuar o pagamento. É a praticidade que você precisa e merece. Lojas Planeta. Você merece, olho vivo.
É hora, olho vivo, de colocar os preços na lona, no Derruba Preço Center Móveis e Eletros. Compre agora e parcele em até 10 vezes sem juros. Sapateira, eu disse e repito. Sapateira, duas portas, apenas R$ 11,90 mensais. Comoda multiuso, duas portas, três gavetas, apenas R$ 54,90 mensais. Roupeiro, quatro portas, duas gavetas, apenas R$ 59,90 mensais. E não para por aí, na Center Móveis e Eletros, a entrega e a montagem rápida e grátis. Venha conferir de perto. Center Móveis e Eletros. Derruba o preço pra você, olho vivo. Chegou a hora de transformar suas compras em uma oportunidade única. A BB e Avante se uniram para trazer uma promoção imperdível. A cada R$ 50 em compras em qualquer produto Avante e na linha de tomadas interruptores ABB e na linha de mini disjuntores GE e ABB, concorra a uma moto Honda Elite 125 modelo 2024. Não perca essa chance incrível de acelerar rumo aos seus sonhos. Venha para a Bahia Tech e garanta já os seus produtos ABB e Avante. Promoção válida até 31 de março de 2024. 71-3029-9100. Bahia Tech. Ali atrás da Câmara de Vereadores. De Lauro de Freitas, na rua Pelicano. E depois do Menandro. Fala aí, olho vivo. Olha, meus amigos, olho vivo em uma nova missão. Olho vivo em uma nova missão. Daqui a pouquinho. A partir de hoje, diariamente, se virem nos 30, olho vivo. Direto do alto da colina, olho vivo ouviu, olho vivo ouviu. Todos os detalhes, aquelas informações de bastidores que você não sabe, mas vai saber aqui, através do nosso intrépido repórter olho vivo. Direto do alto da colina, olho vivo ouviu, ou contaram para olho vivo, não é isso, olho vivo? Super bem informado, direto do alto da colina. Vão se surpreender, vão dizer, como é que esse cara sabe? Não importa, olho vivo é bem informado. É, meus amigos, e não para por aí, seu Alex Freitas. Direto da Secretaria da Mangueira, ali no Centro Administrativo de Camaçari, no CAC. Olho vivo, ouviu e viu. Esse olho vivo, direto do CAC, Secretaria da... Não, direto do Centro Administrativo de Camaçari, não é, olho vivo? Lá no CAC, Centro Administrativo de Camaçari. E você ouviu aonde? Secretaria da Mangueira, Seman. É, Secretaria da Mangueira, olho vivo. Cuidado com a Mangueira, viu, olho vivo? Se ligue, presta atenção no movimento. lá ele. É verdade, seu olho. Então, olho vivo foi, hein? Simão Estilo também viu. É, meu amigo. Olho vivo viu tudo. Lá em Simão Estilo, Lauro de Freitas. Então, são as andanças de olho vivo. Daqui a pouquinho, um momento de olho vivo. Ele ficou todo feliz. Todo final do programa. A gente vai trazer aqui as informações dos bastidores da política, tudo. Não se preocupe, aquilo que você não sabe ainda, você vai saber. Você vai saber aqui neste microfone. Viu, olho vivo? Aqui neste microfone, direto da Seman, Secretaria da Mangueira. Lá no CAC, Centro Administrativo de Camaçari, olho vivo, viu e ouviu. Olho vivo, foi também no Alto da Colina. É, olho vivo. O Alto da Colina. Daqui a pouquinho, os bastidores. É, teve isso, olho vivo. Oh, coitado. É, olho vivo. Rapaz. Daqui a pouquinho, fumaçando. Falar em fumaça, fumaça aí, Valfredo Silva. Programa Bahia no Ar. Jornalismo, verdade, credibilidade. Sempre em busca da notícia, 7:34. É isso aí, meu bom destino da Bahia. Enquanto a cidade dorme, muita coisa acontece. Principalmente nos bastidores da política.
Simoncílio, Camaçari, toda a região metropolitana, também na Grande Salvador, viu? Coisa tá desse jeito, tá na fase de arrumação, e quando tá nessa fase de arrumação, costumam sair as informações, e muita gente ainda não sabe. Vai saber depois que a coisa acontece, mas aí, o Grupo Bahia no Ar de Comunicação, como sempre, antecipando as informações. Pois é, então, na verdade, aqui em Simoncílio, a cada momento surgindo uma nova informação. Também muita especulação, né? A gente não está aqui para soltar o foguete e correr atrás da flecha. Passa a informação precisa do tamanho da verdade. Manhã de quinta-feira, a cidade com aquela aparência de feriado nesse momento. Hoje, quinta-feira, santa, a região central da cidade ainda daquele jeito, né? Um pouco adormecida e um pouco deserta também, né? Poucos veículos circulam pela cidade. Também a participação popular caminhando pela cidade é muito pouca. O que tivemos agora há pouco foi o início da Operação Força Total, fazendo parte desta Operação Força Total, que é desencadeada pela Secretaria da Segurança Pública do Estado da Bahia, a 22ª Companhia Independente da Polícia Militar aqui da cidade de Simoncílio, também participando desta Operação Força Total. Cerca de 8 viaturas saíram agora há pouco aqui da Praça da Bandeira para ser feita a incorporação, juntamente com as outras unidades policiais, que deverão fazer esta operação Força Total nesta quinta-feira, não só aqui em Simoncílio, como também outras cidades da região metropolitana de Salvador. Hoje a galera está aí fazendo aquele patrulhamento, não só no centro da cidade, como nos bairros, e patrulhando também as principais rodovias que cortam aqui o nosso município, devido a esse feriadão, começando nesta sexta-feira santa, e um feriado assim, meio a mangas curtas, né, para alguns, por exemplo, hoje, por exemplo, é ponto facultativo para alguns servidores públicos municipais. A prefeitura hoje não vai funcionar, somente os órgãos essenciais estarão funcionando. Os secretários municipais que estão aí na base da operação do feriadão estão aí trabalhando mesmo com ponto facultativo da prefeitura da cidade de Simoncílio. Falar em secretários, deixa eu fazer aqui uma informação que eu teria passado, que na Secretaria de Mobilidade Urbana, CEMOB, poderia ser nomeado Regis Gazineu. Não tem procedência essa informação. Na verdade, já tem. É a secretária que está respondendo pela pasta de forma interina. É Leila Setúbal. Leila Setúbal, que é a secretária de Mobilidade Urbana, substituindo Jailson Soares Bispo, popular Jajai. Jajai, ele será candidato a vereador, tem que se afastar do cargo. Conforme o prefeito Dias decretou, todos os secretários que estavam pré-candidatos foram colocados em regime de férias. Jajai está de férias, Leila Setúbal responde pela secretaria como secretária de Mobilidade Urbana e deverá permanecer no cargo até o final da gestão do prefeito Jorge Tolentino Oliveira. Boa sorte, Leila, é gente boa, da melhor qualidade. E quem sabe vai conduzir a Secretaria de Mobilidade Urbana da mesma forma que vinha sendo conduzida pelo meu amigo Jailson Soares Bispo, popular Jajai, que é pré-candidato a vereador, vai disputar mais uma vez a sua vaga na Câmara de Vereadores aqui da cidade de Simoncílio. Portanto, Leila Setúbal é a secretária de Mobilidade Urbana da cidade de Simoncílio. Olha, ontem mais uma operação da Polícia Civil, pessoal do DRACO, Departamento de Crime Organizado da Secretaria da Segurança Pública, esteve aqui na cidade de Simoncílio. E a polícia recebeu a informação de que uma encomenda teria chegado do estado de São Paulo numa caixa de papelão e era uma caixa que estava transportando uma certa quantidade de entorpecentes. Policiais chegaram, trouxeram cão farejador e acabou localizando essa mercadoria. Segundo a polícia, veio do estado de São Paulo e seria distribuída para vários bairros da Grande Salvador. Seguiria para a capital baiana e haveria distribuição em Salvador e região metropolitana. Todo o material apreendido foi encaminhado imediatamente para a sede da Polícia Técnica, o DPT, para a perícia, né? Perícia técnica que fica no prédio do Instituto Médico Legal de Dina Rodrigues, ali nos Barris, na capital baiana. Então, mais aí uma apreensão dessa mercadoria no correio aqui da cidade de Simoncílio. Na verdade, essa operação foi feita não só aqui em Simoncílio, como também em outras cidades. Só que no caso de Simoncílio, a polícia recebeu uma informação que haveria esta encomenda numa atitude suspeita e trouxeram aí o cão farejador e acabou identificando que dentro dessa caixa de papelão estava uma grande quantidade de drogas. Toda a mercadoria foi levada pela Polícia Civil da capital baiana. Pois é, meu caro, aqui estamos na cidade de Simoncílio, a qualquer momento, novas informações no Grupo Bahia no Ar de Comunicação. Eu volto com você aí, deste vídeo da Bahia, o dono da audiência em toda a região metropolitana de Salvador.
Valeu! Alô, Saminho, do Real Camaçari. O pizzaiolo, o homem da pizza, o homem do esporte também. Aquele abraço. Obrigado pelo carinho da audiência. Alô, meu amigo Beri Monteiro. Um abraço, viu, Beri? Um abraço, meu amigo. Tudo de bom. Obrigado pelo carinho da audiência. Placa perdida na chuva no dia de ontem, entre o quilômetro 30 e Simões Filho 1. É, olho vivo. É utilidade pública. Tá bom? Cadê, cadê? QTU7D61. É, olho vivo. QTU7D61. Uma dublô, né, olho vivo? Um abraço, viu, meu amigo Biri? É utilidade pública aqui no microfone do Grupo Bahia no Ar de Comunicação. É a maior integração do rádio da Bahia, integrando toda a região metropolitana de Salvador. Eu continuo girando às 7h40 da Bahia, 7h40 da Bahia. Olha, meus amigos e minhas amigas, eu quero dizer para você aqui através do microfone do Grupo Bahia no Ar de Comunicação. Você sabia que a USAB está sempre pensando no seu bem-estar? Com os nossos planos, você tem acesso a uma inovação que vai transformar a maneira como você cuida da sua saúde. A telemedicina. Com a telemedicina, você pode realizar consultas médicas online 24 horas por dia, sem precisar sair de casa. Imagine só, consulta com um clínico geral ao alcance de um clique, a qualquer momento e em qualquer lugar. E o melhor de tudo isso, esse benefício custa apenas R$10 a mais no seu plano e todos podem usar. Não espere mais para cuidar de você e de sua família. Ligue agora mesmo, 71-3240-2320 ou através do WhatsApp 719-9971-3320. Garanta já o seu plano com os benefícios que só a USAB oferece. USAB, conte com a gente sempre! Mês das Mulheres está decretado, viu, tudo em até 12 vezes no cartão de crédito ou em 4 vezes no crediário da casa, sem consulta ao SPC, sem consulta ao Serasa. Pague à vista e conquiste um descontaço. Autoescola Radial e você, juntos na mesma direção. Autoescola Radial, 71-3622-0869, direção geral Márcio Franklin. Tá bom, seu olho vivo? Olha, meus amigos e minhas amigas, a maior integração do rádio da Bahia, integrando toda a região metropolitana de Salvador, senhoras e senhores do meu Brasil. Quero dizer para você aqui, agradecer evidentemente pelo carinho da audiência, tá todo mundo ligado. Só na Center Móveis e Eletros você tem entrega e montagem rápida e grátis. Então corra e aproveite as ofertas imperdíveis, pagando em até 10 vezes sem juros. Cabeceira de casal estofada apenas R$ 29,90 mensais. Guarda-roupas 3 portas, 2 gavetas, R$ 39,90 mensais. Cama box de casal, R$ 59,90 mensais. Center Móveis e Eletros possui frota própria, garantindo a rapidez e a segurança na entrega dos seus produtos até a sua casa, olho vivo. É a maior integração do rádio da Bahia. Quem é que gira? Henrique Nassan, cadê você, Nassan? Programa Bahia no Ar. Jornalismo, verdade, credibilidade. Muito bem, de volta e ao vivo, senhor Rock Santos, o destemido da Bahia, porta-voz do povo baiano. Excelente manhã de quinta-feira santa para você, aos nossos ouvintes, chegando de volta aqui, trazendo mais informações da área policial que permanece bastante movimentada na nossa capital. 2 menores foram apreendidos e um homem preso durante incursão em combate à criminalidade realizada pelas equipes da 19ª Companhia Independente de Polícia Militar na rua 26 do bairro de Fazenda Coutos, no subúrbio ferroviário de Salvador. De acordo com o Major Vinícius, comandante da 19ª CIPM, os adolescentes foram localizados com uma pistola calibre 380, munições e porções de drogas. Os adolescentes foram levados para a delegacia do adolescente infrator e um maior levado para a central de flagrantes da Polícia Civil. Olha, destemido, um homem teve a mão furtada após parar o veículo no estacionamento da unidade de pronto atendimento dos Barris, na capital. De acordo com informações do boletim de ocorrência
A vítima deixou o veículo parado na área interna da saúde, da unidade de saúde, mas quando retornou, não encontrou a moto. A ocorrência foi registrada na Delegacia de Repressão a Furtos e Roubos de Veículos, mas ainda não há informações sobre o criminoso. A moto se trata de uma Honda CG 160 vermelha de placa policial RPV 9F35. Quem tiver informações sobre o veículo deve entrar em contato com a Polícia Civil através do telefone 71-3116-4820. Outra moto foi roubada quando um homem foi roubado aí quando transitava próximo ao Hospital Eládio Lacerda, no bairro de Cajazeiras, 5 em Salvador também. O roubo foi registrado na Delegacia de Repressão a Furtos e Roubos de Veículos, mas ainda não há informações sobre os assaltantes. A moto se trata de uma Honda Bros 160 branca, placa policial RPX-1D64. Quem tiver informações sobre o veículo deve entrar em contato através do telefone 719-9108-0512. A gente permanece circulando na área policial na nossa região metropolitana de Salvador durante o patrulhamento tático na BA-001, nas proximidades do posto da Polícia Rodoviária Estadual em Barra Grande, Veracruz. Foi realizada abordagem em uma motocicleta, a qual inicialmente foi verificada a divergência entre placa policial e chassi. Após nova verificação, foi detectado que se tratava de uma moto roubada. O condutor e o garupa, que possuem passagens por roubo, foram conduzidos e apresentados à autoridade judiciária competente para adoção das medidas cabíveis. A motocicleta de placa policial XTZ, QTY1B11, de cor azul, foi aí encaminhada juntamente com os suspeitos para a 23ª Delegacia. A gente segue circulando, destemido, agora falando na movimentação política. Uma reviravolta no Partido dos Trabalhadores agitou os bastidores da política de Dias Dávila após uma articulação liderada pelo senador Jacques Wagner. O diretor estadual do PT decidiu ceder a sigla para a pré-candidatura da ex-prefeita Jussara Márcia, em detrimento aí da escolha anterior que apoiava Rose Requião, conforme definido aí pelo presidente Éder Valadares no último dia 12. A decisão pegou de surpresa o diretório municipal e o grupo liderado por Rose Requião, uma vez que seu nome havia sido escolhido em uma plenária realizada em setembro do ano passado. Diante desse cenário, aliados de Rose Requião se reuniram na noite da última quarta-feira, no caso ontem, na casa da pré-candidata para avaliar a situação. Há especulações destemido sobre a possibilidade de Rose disputar pelo PSD, abrindo aí novos caminhos para a trajetória política. A decisão de Wagner de colocar Jussara na disputa pelo PT também causou impacto na liderança do secretário estadual de Relações Institucionais, Luiz Caetano, que era um dos fiadores da pré-candidatura de Rose na sigla. A manobra política aí desencadeada por essa mudança de rumos no PT provocou reações dentro do próprio partido, viu? Um aliado de Rose Requião, filiado ao PT, disse aí que a decisão revoltou alguns filiados que agora consideram deixar a legenda diante das mudanças abruptas e das disputas. Mas eu vou te dizer uma coisa, viu, Henrique, isso aí não vai acontecer, não, porque a candidatura de Rose Requião, primeiro que não decolou, tava Caetano já pensando em 2026, querendo uma pessoa que fosse cabo eleitoral para sua esposa lá em Dias Dávila, no caso Ivoneide. Aí lançou Ivoneide, Rose Requião. Rose Requião, tentou e não decolou. Jussara veio e atropelou Rose Requião, atropelou Geraldo Requião, atropelou Caetano, atropelou Ivoneide, atropelou esse paspalho aí que é presidente do PT na Bahia, o Éder Valadares, atropelou todo mundo. Jerônimo fica aparecendo aquele boneco de... Como é o nome daquele negócio de posto de combustível? Aquela biruta de posto. Jerônimo fica aparecendo aquele zanzando de um lado para outro, governador. Não manda em nada. A Wagner chegou. Justiça seja feita. A Wagner não é um cara burro, não. Um cara inteligente.
chegou e deu uma rasteira em todo mundo. Caiu Caetano, caiu o boneco de Olinda, que é Jerônimo, o governador do TikTok. Caiu todo mundo. Caiu todo mundo. Rose não decolou. A verdade é essa. Jussara, que baixinha retada, viu? Que baixinha retada. Então, essas são as... Daqui a pouquinho, inclusive, Olho Vivo viu. Olho Vivo viu lá no alto da colina o Antipatia retado na vida com isso. Pois é, Rock. E isso aí só evidencia aí, né, as complexidades e rivalidades dentro do próprio partido, né, dos trabalhadores. É, e a tentativa de... Aquela questão que eu falo sempre, para o senhor Luiz Carlos Caetano, ele faz tudo pelo poder. Não tá nem aí. Tudo pelo poder. Então, o interesse dele era ter uma pessoa em Lauro, em Dias d'Ávila, como cabo eleitoral de Ivonede, Rose Requião, mas Jussara não comeu reggae, não. Foi lá e atropelou, literalmente. Pois é, então a gente segue circulando e acompanhando aí essas estratégias eleitorais aí, não somente em Dias d'Ávila, mas também em toda a região metropolitana de Salvador. Eu estou ficando por aqui, a qualquer momento eu volto trazendo mais informações. Por enquanto, a comunicação volta para vocês do estúdio Destemido da Bahia, o líder em audiência em toda a região metropolitana de Salvador. Valeu, valeu, valeu! É a maior integração do Rádio da Bahia, integrando toda a região metropolitana de Salvador. Senhoras e senhores do meu Brasil, eu quero dizer que este programa tem o oferecimento do novo Mix Supermercados. Tem novo Mix no POC 2. Tem novo Mix nos 46, novo Mix na Gleibar, novo Mix na Avenida Sul, novo Mix no Jardim Limoeiro, novo Mix Cascalheira, novo Mix Lama Preta e novo Mix Dias d'Ávila, Olho Vivo. Hoje é quinta-feira, né? Quinta-feira verde. Além de você encontrar tudo, meu amigo, para fazer aquela comida baiana, do peixe ao quiabo, é isso, ao azeite, você encontra tudo lá no Novo Mix. Você não tem preocupação. Aí hoje, você não pode esquecer que é a quinta-feira verde. Tem aqui abacaxi, unidade, R$ 3,49. Abóbora, o quilo, R$ 8,99. Aipim, o quilo, R$ 2,99. Brócolis, ninja, unidade, R$ 9,99. Novo Mix, você paga no cartão de crédito, tickets, alimentação e você paga também com o Bolsa Família, seu Olho Vivo. Não esqueci não, Olho Vivo, que lá no Novo Mix também paga com... Você pode fazer o cartão Novo Mix. Você acha que eu ia esquecer disso? Ah, você já fez, Olho Vivo? Ah, você não é porque você tá importante, né, Olho Vivo? Você já quer operar o programa, quer produzir, quer apresentar, quer fazer tudo, Olho Vivo? Calma, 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 Olho Vivo, calma, Olho Vivo, calma, Olho Vivo, calma, Olho Vivo. Vou fazer o seguinte, cadê você, Alex Freitas? Programa Bahia no Ar, jornalismo, verdade, credibilidade. De volta, 7h54 na Bahia, 7h54, sempre no oferecimento do Núcleo Vital, Odontologia e Saúde Integrada, mais do que uma clínica, viu, Destemido? É o lugar onde você se sente em casa para cuidar da sua saúde e autoestima. A clínica oferece tratamento em todas as especialidades odontológicas, além de profissionais na área da psicologia, nutrição e harmonização facial. Aqui o nosso lema é qualidade, preço justo, aceitando também planos de saúde. Localizado no Empresarial Serra Verde, na Cascalheira, atendendo também para marcação de consulta no telefone 999-29-5259. Marque agora mesmo a sua consulta, meu amigo e minha amiga, garanta ofertas especiais numa clínica e também Núcleo Vitale, Odontologia e Saúde Integrada. Olha, Destemido, as informações do plantão policial, um homem executado em via pública à luz do dia. Aconteceu na tarde desta última quarta-feira na região do Jaraguá, Lama Preta, aqui na sede do município de Camaçari. O corpo, quando a polícia chegou na área de mata, com ferimentos na região da cabeça. Os atiradores miraram na região craniana da vítima. Até o momento, as circunstâncias da morte e a identidade da vítima ainda não foram reveladas pela polícia. Uma equipe do 12º Batalhão esteve na área e, de acordo com as primeiras
informações colhidas pelo setor de investigação da 4ª Delegacia, houve uma troca de tiros entre grupo de homens armados na localidade. A Polícia Militar foi acionada. Quando chegou na localidade, identificou esse homem alvejado na região da cabeça, que infelizmente evoluiu para óbito. A polícia agora quer saber quem matou, por que matou e quais as circunstâncias desse crime, e é o que deverá ser esclarecido nos próximos dias por meio da investigação da 4ª Delegacia de Homicídios aqui em Camaçari. Agora, às 7 horas com mais 56 minutos na Bahia, 7h56, mudo de assunto para falar com relação ao levantamento do Censo 2022, viu, Rock? Divulgado no ano de 2023, segundo o IBGE, a sede concentra 62% dos moradores, 38% está distribuído na região da Costa Camaçariense. As regiões com maior número de habitantes está em Vila de Abrantes, segundo lugar em Monte Gordo, portanto, primeiro lugar a sede do município, segundo lugar Abrantes, terceiro lugar o distrito de Monte Gordo. Com relação à distribuição da porcentagem de moradores aqui em nossa querida capital da indústria. Informação importante que irá nortear, inclusive, as políticas públicas para os próximos anos aqui na cidade de Camaçari. Lembrando que Camaçari registrou um pouco mais de 300 mil habitantes, de acordo com o censo de 2022. Poucos dias depois, o primeiro levantamento, percebeu-se que Camaçari havia aumentado em algo de 793 pessoas com a última atualização. Portanto, sendo a segunda maior população da região metropolitana de Salvador e a quarta maior do estado da Bahia. A distribuição populacional por distrito, portanto, sede Abrantes e Monte Gordo, é o que diz o censo e o levantamento, a avaliação um pouco mais criteriosa do IBGE. 7 horas com mais 58 minutos na Bahia. Aqui em Camaçari já podem solicitar a carteirinha de identificação de pessoa com transtorno do aspecto autista, que já está disponível para solicitação, viu, Roque? O link que permite o acesso à plataforma digital com o formulário de requerimento foi disponibilizado na tarde desta última quarta-feira, portanto, no dia de ontem. A iniciativa é da Prefeitura aqui da cidade de Camaçari por meio da Secretaria de Desenvolvimento Social e Cidadania. Regulamentada através do Decreto 8.021/2024, o levantamento e também a carteira de identidade de identificação é destinada a conferir a identificação à pessoa diagnosticada com transtorno do aspecto autista. O formulário de requerimento para emissão do documento pode ser acessado no portal da Prefeitura, mas o amigo também encontra o link de direcionamento no portal baianoar.com, assim como o detalhamento das informações e documentos necessários. Dentre eles, o relatório médico apresentado, que deverá ser firmado por profissional com especialidades definidas e conter a classificação internacional de doença, ou seja, o velho conhecido CID, especificada. Além de constar dados como nome completo, número do CPF, RG e do cartão do SUS e endereço da pessoa com transtorno, além de nome e telefone do cuidador ou responsável legal, bem como grau de intensidade do transtorno. A regulamentação em âmbito municipal da Lei Federal 13.977/2020, denominada como a Lei Romeu Mion, que institui toda essa categoria e também a possibilidade de identificação, que foi publicada no dia 21 de março no Diário Oficial do município. E a BID já está com inscrições para curso de qualificação aqui em Camaçari abertas, viu, Rock? Já estão abertas inscrições para os cursos de qualificação da seleção para vagas de emprego da gigante chinesa. Segundo a informação, as aulas serão ministradas pelo Senai. Ao todo, serão 500 vagas em curso de operador de produção veicular, auxiliar de linha de produção, mecânico de manutenção de máquinas e inspetor de qualidade. Está distribuído da seguinte maneira: é necessário, para o curso de operador de produção veicular, ter o ensino médio completo.
para auxiliar de linha de produção, maior de 18 anos, tem ensino médio completo e possuir carteira de habilitação nas categorias de B a E. O curso de mecânico de manutenção de máquinas industriais, necessário ter ensino médio completo, idade mínima de 18 anos e o curso de inspetor da qualidade, ensino médio completo e também superior a 16 anos, a idade exigida como pré-requisito. Agora, 8 horas em ponto na Bahia. Fique por aqui, viu, Rock? Mas volta a qualquer momento trazendo novas informações para seguir atualizando o nosso público ouvinte com tudo o que acontece na capital da indústria. Mas antes, deixo o convite ao amigo conectado com o Grupo Bahia no Ar a acessar o portal Bahia no Ar. .com, manchete de capa, homem que foi morto a tiros no bairro da Liberdade, na capital baiana, as oportunidades de emprego para essa para a nossa região metropolitana, a matéria completa com os valores das novas tarifas do pedágio na Estrada do Coco, válida para a próxima segunda-feira, e também a grande operação que aconteceu nos Correios da capital baiana no dia de ontem. Tudo isso e muito mais é destaque no portal baianoar.com. A comunicação segue contigo, Destemido, liderando e informando a audiência em toda a região metropolitana de Salvador. Rock Santos. Valeu, valeu, 8 e 1. Intervalo e eu volto já já. Bahia no Ar. Bahia no Ar. Jornalismo de verdade. 13 cidades, alcançando mais de 3 milhões e 800 mil pessoas. A maior integração do rádio da Bahia. Com ele, verdadeiro, questionador e destemido. Rock Santos. Leve o Bahia no Ar com você aonde quer que vá. Inscreva-se agora no nosso canal no youtube.com/Grupo Bahia no Ar e mantenha-se informado sobre tudo o que acontece na região. Grupo Bahia no Ar, a notícia na palma da sua mão. A volta às aulas na rede municipal de Camaçari já está com tudo pronto. Tem data, 26 de fevereiro. Tem fardamentos, tênis, materiais didáticos e até kit chuva sendo entregues pela prefeitura. E ainda tem vagas remanescentes na educação infantil, ensino fundamental e Educação de Jovens e Adultos, EJA. Para saber mais, acesse maisemelhoreducação.camaçari.ba.gov.br. Vamos juntos fazer um ano de muito aprendizado. Prefeitura de Camaçari, compromisso com você. Tem promoção Unimar, oba, oba, vem correndo aproveitar. Hiper Unimar, duas lojas em Barra do Pojuca, em Camaçari, na Avenida Radial B, no Jardim Limoeiro e Arembepe. Hiper Unimar, o líder em preços baixos. Todo dia tem promoção Unimar, hiper qualidade, hiper mais satisfação, hiper mais variedade, tradição, mais inovação, melhor pra você. Alzab é uma referência de excelência em atendimento funerário na Bahia há 18 anos. Além de oferecer toda assistência e cuidado para as famílias enlutadas, temos empréstimos de itens de recuperação, como muletas e cadeiras de rodas. Telemedicina, atendimento médico online 24 horas e muito mais benefícios. Conheça a melhor empresa e siga-nos no Instagram, @GrupoOzab. Ozab. Conte com a gente sempre. Março, mês das mulheres. E Márcio, o cara da autoescola, decretou. Parcele tudo em até 12 vezes no cartão ou no crediário da casa, em 4 parcelinhas que cabem no seu bolso, sem consulta ao SPC ou Serasa. Autoescola Radial, fazendo sempre muito mais por você. Autoescola Radial, Avenida Radial A, em frente ao Bradesco. Telezap 71-3622-0869. Direção geral, Márcio, o cara da autoescola. Você pediu e as lojas Planeta obedeceram. O Cred Planeta está em suas mãos. Agora você tem acesso aos dados do seu Cred Planeta no seu celular ou computador. Você pode verificar o limite disponível, consultar parcelas em aberto, conferir prazos e até mesmo efetuar o pagamento. Acesse agora através do www.lojasplaneta.com.br e clique na aba Meu Cred Planeta. É mais facilidade para você. Lojas Planeta, você merece.
acontece? É hora de colocar os preços na lona, no Derruba Preços Center Móveis Eletros. Compre agora e parcele até 10 vezes sem juros. Mesa com tampo de vidro e quatro cadeiras acolchoadas, apenas R$139,90 mensais. Kit cozinha compacta por apenas R$159,90 mensais. Mesa com tampo de vidro e seis cadeiras acolchoadas por R$219,90 mensais. Na Center Móveis Eletros, a entrega e a montagem é rápida e grátis. Venha conferir de perto. A Center Móveis Eletros derruba o preço para você. Tradição na educação é COC. Pra quem busca inovação é COC. Sempre a melhor escolha é COC. Pra quem quer resultados de verdade, anda logo, vem com COC. Pra todas as jornadas, COC. Pra muitos resultados, COC. Sempre a melhor escolha, vem pra cá, vem estudar com COC. Matrículas abertas. Sesma COC, telefone 3627-9053, caminho 37, Glebaé. Vem pra cá, vem estudar com COC. A volta às aulas na rede municipal de Camaçari já está com tudo pronto. Tem data, 26 de fevereiro. Tem fardamentos, tênis, materiais didáticos e até kit chuva sendo entregues pela prefeitura. E ainda tem vagas remanescentes na educação infantil, ensino fundamental e educação de jovens e adultos. EJA. Para saber mais, acesse maisemelhoreducação.camaçari.ba.gov.br. Vamos juntos fazer um ano de muito aprendizado. Prefeitura de Camaçari, compromisso com você. 2024 e o Grau Técnico abre vagas para os cursos técnicos em enfermagem, radiologia, eletrotécnica, logística e administração. E profissionalizantes como bombeiro civil, balconista de farmácia, laboratórios equipados, professores qualificados e uma agência de emprego exclusiva. Volta às aulas é no Grau Técnico. Matrículas apenas R$149,90 e 60 dias para o primeiro pagamento. Faça a sua matrícula agora e ganhe dois fardamentos e todos os módulos grátis. Você escolhe o grau e o mercado escolhe você. A Core3, o seu provedor de internet, tem aquilo que você precisa. Velocidade, segurança, conforto, qualidade e confiança. É rápido conectar. Internet de verdade é na Core3. Core3 Internet. Entre em contato agora mesmo com um de nossos profissionais e faça seu contrato com a melhor internet da Bahia pelo número 71-3644-0050 e fale com um de nossos consultores. Vem para a Core3, o seu provedor de internet. Leve o Bahia no Ar com você aonde quer que vá. Inscreva-se agora no nosso canal no youtube.com/Grupo Bahia no Ar e mantenha-se informado sobre tudo o que acontece na região. Grupo Bahia no Ar, a notícia na palma da sua mão. Bahia no Ar, Bahia no Ar. Jornalismo de verdade. 13 cidades, alcançando mais de 3 milhões e 800 mil pessoas. A maior integração do rádio da Bahia. Com ele, verdadeiro, questionador e destemido. Robin Santos. Valeu, valeu, valeu. É a maior integração do rádio da Bahia, integrando toda a região metropolitana de Salvador. Olha, gente, o Hiper Unimar é líder absoluto em preços baixos. Aceitamos cartões e parcelamos suas compras em até 3 vezes. São 5 lojas aqui em Camaçari. Olha, o Hiper Unimar é hortifruti, Hiper Unimar é padaria, Hiper Unimar é açougue. Tudo no mesmo lugar, pelo melhor preço. Tem lotérica, aliás, teve um sortudo milionário que jogou lá e ganhou, lá em Barra do Pojuca. É isso aí, é farmácia, estacionamento, tudo isso lá no Hiper Unimar. Conforto, tranquilidade, preço baixo, qualidade. O Hiper Unimar, olho vivo, é hortifruti, é padaria e é açougue. Você tem o Hiper Unimar ali, é o Cadão Hiper Unimar, aí você chega em Erembe, tem o maior e o mais moderno atacadão do litoral norte. Tem Hiper Unimar aqui na sede, no Jardim Limoeiro e no Alto da Cruz. Tudo no mesmo lugar, pelo melhor preço.
Coloca o ouvinte na ponta da linha ou no zap. O povo tá na bronca. Alô, bom dia. Bom dia, Alex Freitas. Tudo bom, meu amor? Jesus te abençoe, lhe dê uma boa Páscoa, na paz, com saúde, com Jesus no coração. Alex, manda aí os parabéns da minha irmã Lourdes, que mora lá no Jardim Limoeiro. Está fazendo 83 anos hoje, viu? Minha irmã Lourdes, canta aí. Manda Roberto cantar uns parabéns aí para ela, viu? Obrigada, que Deus te abençoe. Amém, minha amiga Tonha da Lama Preta. Canta, Roberto Carlos, canta. Dona Lourdes, 83 anos, né? Irmã da minha amiga Tonha aí no Jardim Limoeiro. Parabéns pra você, nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. E olha, eu e o mundo amamos você. Valeu, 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 valeu. Um abraço, parabéns, viu, Dona Lourdes, do Jardim Limoeiro, recebendo aí as felicitações de toda a família, da gente aqui também, e do rei Roberto Carlos, além da minha amiga Tonha da Lama Preta, Largo Doce. O povo tá na bronca. Alô, alô, bom dia. Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, Bahia no ar, bom dia, minha Bahia, bom dia, Camaçari, bom dia, ouvintes do Bahia no ar, bom dia, Rock Santos, bom dia, equipe de Rock Santos do Bahia no ar. É, Rock Santos, e já dizia a Bíblia, 2 Timóteo, capítulo 3, vai dizer que haveria nos últimos dias homens avarentos, amantes de si mesmo, presunçosos, Rock. É, blasfemos, Rock. É, egoístas. Homens que só ia pensar em si mesmo, Rock. Só ia ter, querer pra si. É, Rock. E a gente vai ver a Bíblia se cumprindo, né, Rock? Nessa política, Rock. Você vai vendo aí o pula-pula. Depois que acaba os 4 anos, Rock, o pessoal vai pulando, pulando e deixando a equipe azul. É, Rock, mais um, né? É, aquele lá, né, Rock, que ganhava 19 mil, Rock, e agora pulou, acabou os 4 anos, Rock, e ele pulou, Rock. Mas é isso aí, prefeito Elinaldo, firme e forte, Deus abençoe, e tamo junto, Rock. Valeu, valeu! Lembrando que a lealdade do traidor é apenas com a sua mentira. Só o traidor encontra desculpa para a própria traição, não é, olho vivo? 8:12 na Bahia, 8:12 na Bahia. A informação precisa do tamanho da verdade nos quatro cantos de toda a Bahia. Nos quatro cantos. Pode pegar aqui, meu amigo Sim. Sim, de petróleo, gente boa, da melhor qualidade. Pode pegar aí, mestre. Um abraço, meu irmão. Deus está no comando. Obrigado, meu amigo Sim, de petróleo. Alô, mestre petróleo, aquele abraço. É, rapaz, homem forte da cultura camaçariense. Largo Doce, o ouvinte na ponta da linha. O povo tá na bronca. Alô, alô, bom dia. Bom dia, Rock. Bom dia, Alex. Alex, amigão, você abriu o programa aí falando do Prédio dos Correios. Era uma empresa que tinha na mão aí o monopólio, né, da entrega de produto, de correspondência. Eu sei que hoje isso já não é mais dela, né? É muita gente trabalhando aí. Eu passo por frente de um centro de distribuição aí de loja virtual e a quantidade de carro particular, meu irmão, é enorme para pegar produto e sair para fazer entrega, viu? Eu sei que o correio sozinho não dá conta, mas quando ficava na mão dele também deitava e rolava. Eu nunca mais ouvi nem falar de uma greve de correio, irmão. Acabou, né? Não tem mais greve de correio, não. Graças a Deus. Mas torcer que ela melhore, viu? Tenho felicidade em ver falar de empresa que toma prejuízo, não, porque eu sei que tem gente lá que trabalha e precisa. Ok, meu irmão? Mas vamos melhorar, viu, correio? O atendimento aí. Um abraço, meu amigo. Um abraço e obrigado pelo carinho da audiência. Obrigado pela sua participação aqui no microfone do Grupo Bahia no Ar. É 12, como diz... É osso. É, minha amiga Joyce Santos tá aí na ponta da linha, meu amigo Alex Freitas, 1.41. É, trazendo aí um informativo do grau técnico. É isso aí, é isso aí. 1.41, trazendo aí um informativo do grau técnico, minha amiga
Joyce Santos participando aí. Fala aí, Joyce, bom dia! Olá, pessoal! Aqui quem fala é Joyce Santos, coordenadora comercial do Grau Técnico Camaçari. E eu tô passando aqui para deixar um recado bem legal para vocês. Somente hoje, dia 28/3, matrículas no Grau Técnico ou no Grau Profissionalizante por apenas R$ 49,90. Então, venha fazer seu curso de enfermagem, radiologia, eletrotécnica, administração ou logística e pagar na matrícula apenas R$ 49,90. E olhe, para os 10 primeiros que entrarem em contato com a gente, vai ganhar um jaleco personalizado para o curso de enfermagem ou radiologia. Ou então, se você preferir fazer o curso de eletrotécnica, administração ou logística, vai ganhar, na hora, um curso profissionalizante de Excel básico ou avançado. Tá esperando o quê? Mas se você também quiser fazer um curso profissionalizante, também temos essa opção com mais de 40 cursos na área profissionalizante. Isso inclui bombeiro civil, eletricista predial, cuidador de idosos, balconista de farmácia, rotinas administrativas, informática kids e muito mais. São mais de 40 cursos profissionalizantes certificados e reconhecidos nacionalmente. Então, tá esperando o quê? Vem pro Grau Técnico, matrícula por apenas R$ 49,90. Agora corre, que é só hoje. E os 10 primeiros vão ganhar esses kits que a gente acabou de falar. Tá esperando o quê? Entre em contato através do nosso fixo, 2136-3777. 2136-3777. Ou então através do nosso WhatsApp, 8192-6070. 8192-6070. Você escolhe o mercado e o mercado escolhe você. Valeu, Joyce! Um abraço, viu? Um abraço e obrigado pelo carinho da audiência. Um abraço pela sua participação aqui no microfone do Grupo Bahia no Ar de Comunicação. Olha o olho vivo, é, mais um ouvinte interagindo com a gente aqui no microfone do Grupo Bahia no Ar, é a maior integração do rádio da Bahia. Vem comigo que eu tô com o povo. E o povo tá comigo aqui na maior integração do rádio da Bahia. Quero alô, meu amigo Guegue! Alô, Guegue! Pessoal aí da Pint Silk Digital. Aquele abraço, meu amigo Guegue. Obrigado pelo carinho da audiência. Tá todo mundo ligado, Largo Doce. O povo tá na bronca. Alô, bom dia. Bom dia, Rock. Bom dia, Alex. Bom dia, Valfredo. Ô, Rock, vamos agradecer a Deus, né, Rock, por mais um dia que começa. Nem todos tiveram esse privilégio, né, Rock, de dormir, acordar e contemplar uma manhã tão linda, né? Então, vamos pedir a Deus que esse dia seja de bênção, de paz, que venha nos trazer alegria, né, Rock, para nós e nossa família. Deus te abençoe nesse dia, Rocco. Deus continue te abençoando, te dando muita paz, saúde, para que tu venha vencer nessa batalha, viu, Rocco? Tu já é um vencedor, Rocco. Bom dia, Camaçari. Bom dia, família Sucesso. Deixa aqui o meu abraço. Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, Dona Inácia. Obrigado pelo carinho da audiência, obrigado pela sua participação, viu? Deus está no comando sempre, a porta que nos abre ninguém fecha. Obrigado por suas palavras sábias, né, e sensíveis todas as manhãs que acalmam o nosso coração, os nossos corações, dos ouvintes também, tá bom? Olha, meus amigos, as Lojas Planeta tem uma novidade para você. Agora você pode acessar o seu cadastro do Credit Planeta, de onde você estiver. Basta acessar o site lojasplaneta.com.br, clicar no campo Meu Credit Planeta, fica no canto superior direito. Você poderá ter acesso aos seus débitos, consultar as datas de vencimento das parcelas e até mesmo efetuar o pagamento. É a praticidade que você precisa e merece. Lojas Planeta, você merece. Mais um ouvinte na ponta da linha. Eu quero dizer antes, porém, chegou a hora de transformar suas compras em uma oportunidade única. A BB e Avante se uniram para trazer uma promoção imperdível. A cada R$50 em compras em qualquer produto Avante na linha de tomadas e interruptores ABB
E na linha de mini disjuntores GE e ABB, concorra a uma moto Honda Elite 125 modelo 2024. Não perca essa chance incrível de acelerar rumo aos seus sonhos. Venha para a Baiatec e garanta já os seus produtos ABB e Avante. Promoção válida até 31 de março de 2024. 3029-9100 é o WhatsApp Olho Vivo. É isso aí. O povo tá na bronca. O povo fala, o povo aqui tem vez, o povo aqui tem voz. Largo doce, Olho Vivo. O povo tá na bronca. Alô, alô, bom dia. Bom dia, meu amigo Roque Santos. Quem está falando aqui é Josemar Produções de Arembepe. Meu amigo Roque, eu tô com esse problema. Eu não, a comunidade de Fonte das Águas está com esse problema desse poste aqui, que é próximo ao Mercadinho Souza aqui. E ele, o poste já tá assim, já tá virado, né? Como você vai ver aí nas fotos, a gente tá pedindo socorro, Roque. Nos ajude, você que é essa voz ativa aí na Rádio Sucesso. A sua voz é a minha voz. Meu amigo Josimar Produções, vou mandar aqui pra Coelba, viu, Josimar Produções? Vou pedir o pessoal do Coelba, que sempre tá atendendo aqui os nossos pedidos, e vamos torcer que seja resolvido, viu, meu amigo? Deus te abençoe, obrigado pelo carinho da audiência, obrigado pela sua participação aqui no microfone do Grupo Bahia no Ar. Novo Mix Supermercado, sempre tem um novo mix pertinho de você. Hoje é a quinta-feira verde. Se aproveita, é amanhã, sexta-feira da paixão. O povo católico comemora muito. Tem gente que come o peixe, né, Olho Vivo? Faz o caruru, vatapá, aproveita, compra lá no Novo Mix. Preço, qualidade, é atendimento de excelência. Eu garanto, é carimbo aqui do Bahia no Ar, Novo Mix Supermercados. Tem aqui o coco seco, a unidade R$2,99. Tá bom, Olho Vivo? Manga tome já na quinta-feira verde, R$4,49. Melancia, unidade R$9,99. Tomatinho cereja, unidade R$3,99. É isso que eu digo, o Novo Mix POC 2, Novo Mix 246, Novo Mix Gleba A, Novo Mix Avenida Sul, Novo Mix Jardim Limoeiro, tem Novo Mix da Cascalheira, Novo Mix Lama Preta e Novo Mix Dias da Vila. Paga com cartão de crédito, tickets, alimentação, Olho Vivo. E paga também com Bolsa Família. Eu sei que você já fez o seu cartão Novo Mix, então você corre pra galera. Novo Mix Supermercados, um jeito diferente de economizar. Largo doce, Olho Vivo. O povo tá na bronca. Alô, bom dia. Bom dia, meu amigo Roque Santos. Bom dia a todos da produção. Roque Santos, nesse instante, eu venho somente completar, né, a minha informação que eu tinha dado no início da semana sobre a manutenção aqui da Avenida Tiradentes. Que a primeira travessa da Avenida Baraúna, que teve que receber todo o fluxo de carro, foi completamente deteriorada, Roque Santos, porque todos os carros e veículos pesados terminaram fazendo acesso nessa rua e a rua ficou completamente deteriorada. Eu acredito que todos, via pública, que estão sabendo, todos os carros, foram milhares de automóveis passando por aqui, carro pesado, carro leve, carro da prefeitura, né? Todos sabem do que eu estou falando aqui no bairro Parque Continental. Então eu gostaria que a prefeitura desse uma atenção e uma manutenção aqui nessa primeira travessa Baraúna, porque ficou muito complexo aqui, muito complicado para a gente fazer, né, a veiculação aqui nesse pedaço de pista, e que é principal para a gente aqui do bairro Parque Continental, né? Gostaria que a prefeitura desse uma atenção, né, para que também não tivesse problemas superiores acontecendo aqui na rua, porque é um pico de ladeira e já teve aqui veículo que já caiu em córrego, né, por falta de equilíbrio aqui na via. Então, que a prefeitura venha dar uma atenção de manutenção aqui na primeira travessa da Avenida Baraúna, no Parque Continental. Forte abraço, Roque Santo, forte abraço a todos aí, dos amigos ouvintes da região metropolitana. Valeu, valeu, meu amigo Beiri Monteiro, um abraço, meu guerreiro, um abraço, obrigado pelo carinho da audiência, obrigado pela sua participação aqui no microfone do Grupo Bahia no Ar de Comunicação, meu amigo Beiri, participando. Eu vou reforçar o seu pedido aqui, Beiri, junto à Prefeitura de Simões Filho, tá bom, meu amigo? Um abraço e obrigado pela sua participação.
mais um ouvinte na ponta da linha. O povo tá na bronca. Alô, alô, bom dia. Bom dia, Roque Santos. Passando aqui para deixar minha indignação sobre a Defensoria Pública de São Filho e reclamar. Chamar a atenção dos órgãos públicos. É onde uma mãe dá entrada há um ano atrás, ou quase um ano atrás, que eu não estou bem lembrada da data, mas eu sei que tem bem esse período aí, de uma revisão de pensão alimentícia, onde o pai se recusa a cumprir uma ordem judiciária, ou seja, do juiz que decretou para ele dar a despesa da filha, e a mãe não tem resposta nenhuma há um ano. Toda vez que vai na Defensoria Pública tem maltratada, parece que as pessoas estão pedindo alguma coisa, não é direito, e eles ficam maltratando. O vigilante, o segurança que fica na porta maltrata, lá dentro tem algumas pessoas que se maltratam, até deixa a gente a pensar que eles têm conhecimento com alguém que está sendo revogado. E maltratando a pessoa assim, a pessoa dessa forma, a pessoa vai em busca de solução e volta indignado para casa e ainda humilhado. Eu gostaria de perguntar ao Ministério Público até que ponto isso vai ficar acontecendo em Simoncino, na Defensoria Pública, onde uma mãe vai buscar o sustento do filho, onde o pai tem a obrigação de dar, onde ele já foi notificado pelo juiz e ele não tem resposta nenhuma. Obrigado, Roque Santos. Um bom dia. Um abraço, viu, minha amiga? Um abraço. Obrigado pelo carinho da audiência. Obrigado pela sua participação aqui no microfone do Grupo Bahia no Ar, rapaz. As pessoas se sentem impotentes, né? Que não, mesmo com a determinação judicial, ainda assim, não se consegue. Infelizmente. Tá bom, Olho Vivo? Meus amigos, o bicho tá pegando. Olho Vivo, muita coisa aqui, viu, Olho Vivo? Você tá trazendo aí muita coisa. Eu vou deixar pra meio-dia no programa Linha Quente, porque faltam 3 minutos. Faltam 3 minutos. Eu vou deixar pro programa Linha Quente. Viu? Vou deixar pro programa Linha Quente. Faltam 3 minutos. E aí não dá, né, velho? Você traz muita coisa, rock, isso e aquilo. E aí os bastidores eu trago meio-dia aqui no programa Linha Quente, que o programa já está para terminar e eu tenho compromisso com o horário. Você sabia, Olho Vivo, que a Usab está sempre pensando no seu bem-estar? Com os nossos planos, você tem acesso a uma inovação que vai transformar a maneira como você cuida da sua saúde. A telemedicina. Com a telemedicina, você pode realizar consultas médicas online 24 horas por dia, sem precisar sair de casa. Imagine só, consulta com o clínico geral ao alcance de um clique, a qualquer momento e em qualquer lugar. E o melhor de tudo isso, esse benefício custa apenas R$10 a mais no seu plano. Todos podem usar. Não espere mais para cuidar de você e de sua saúde. Ligue agora mesmo 7132402320 ou pelo WhatsApp 719-9971-3320. Garanta já o seu plano com os benefícios que só a Usab oferece. Usab, conte com a gente sempre, Olho Vivo! Eita, seu Alex Freitas, fale aí, Alex, por gentileza. Hoje nós faremos o sorteio, né, da habilitação. Fale aí, Alex. Menos os números, vou anotar aqui, menos os números 10, 47, 42, 82, 95, 105. Aliás, vai você falar... acha que eu gravei os números já? Não gravou melhor. Eu vou fazer melhor. Eu vou pedir que você fale a numeração. De 1 ao número 590. E por gentileza, se você falar um que já foi sorteado, eu te digo aqui. De 1 a 590. Por gentileza. De 1 a 590, eu vou de número 15. Número 15. Vé da habilitação, viu, gente? Vera Lúcia, a Ruda da Glória. E Jauá. Jauá Camaxari, Bahia, Brasil, Olho Vivo. Caiu a habilitação, é isso aí, parabéns, Vera, tudo de bom, saúde e paz, parabéns aí, viu, sucesso, futura motorista, né, Olho Vivo?
Agradecer a você pelo carinho da audiência, meus amigos e minhas amigas. Agradecer, vem aí a programação musical com Mário Baile, a programação da Rádio Sucesso. Eu estarei de volta meio-dia, se assim Deus permitir. Mas Deus permite, que Deus é bom o tempo todo. É, olho vivo. Deus permite, porque Deus é bom o tempo todo. Só vou deixar aqui uma frase, né, olho vivo? Só vou deixar aqui. É isso aí. Ah, pronto. Tranquilo, meu amigo. Um abraço para você, viu? Um abraço, obrigado pelo carinho. Ah, ótimo. Valeu, meu velho. Estamos juntos aí, viu? Obrigado pelo carinho, obrigado pela audiência. Alô, meu amigo. E Roberval da Malícia, rapaz. Aquele abraço. Tudo certinho, viu, Roberval? Alô, meu amigo Jorge, lá de Areias. Aquele abraço. Um abraço para você. Alô, dona. Alô, minha amiga Lene, aí em Areia, aí na Malícia também. Ligadinha com a gente. Tá todo mundo ligado. Anderson Borba, aquele abraço, viu, Anderson? Lá na frente a gente vem, meu amigo. Fique tranquilo, a gente marca sim, viu? Dá oportunidade a você também. Fique tranquilo, ó. É o momento certo. A todos, ótima manhã e até meio-dia. Rock Santos.